Escola Caçula tem 18 anos de tradição. Trabalhamos com as categorias A, B, D e E. E mais temos carros adaptados para alunos PCD. Veículos com adaptação de embreagem e com transmissão automática. E ainda mais, curso 100% online. Tá esperando o quê? Faça já a sua matrícula! Autoescola Escola Caçula, conquistando sua liberdade. Cheiro de alho nas mãos, nunca mais! Pensando em você, a Tainá Alimentos lançou o creme de alho de palma Tainá. O tempero 2 em 1 um substitui completamente o alho e óleo de suas receitas. Acompanhe minhas dicas! Pá pereira despede o som DJ. Ah, agora foi pronto, tudo bom, tudo bem? Boa tarde, bom dia, boa noite. Estamos chegando com o nosso Conteúdo do quase meio-dia, né? Estou com saudade desse horário. Acho que dá bacana esse horário. Melhor do que ficar saindo de madrugada daqui. Até morrer. Bom dia, boa tarde, boa noite. Ney gravações, quer é nem gravações? É, é, deve ser fã do Buscapé, né? É fã do Busquinha. Já tem 14 pessoas por aqui já com a gente. Muito obrigado, gente. Estamos chegando excepcionalmente nesse horário para fazer o nosso programa Cast de hoje, Podcast do Lobão, e trazer a história de um dos mais importantes dos mais uh, expressivos artistas do nosso forró, Buscapé. É, o Buscapé que é, sempre foi a identidade do arreio de ouro, né? E o Buscapé ele tem é, essa, essa capacidade de poder ultrapassar até o, o tempo, né? o tempo natural das coisas. Né? Uh, deixa eu fechar um pouquinho mais para cá. Marcelo, Marcelo de cá, Marcelo vem cá. Marcelo Cedes. Pega só um pouquinho, acho que tu sabe jogar mais pro lado de cá pra ela fechar pro lado de cá, porque o, Marcelo, o outro Marcelo não pode sair. Não, não, não na, na, na alavancazinha, na alavanca pra cá. Isso, pai. Pronto, bem aí, bem aí. Depois que o Marcelo tinha um TP, ele fecha mais um pouquinho. Tá ótima a imagem, né? Mas tá bom demais. Vamos falar de produtos Tainá, é? Né? Produtos Tainá. Cadê aquele outro begezinho, Marcelo? Aqui. O outro forrozinho que você botou, que você criou. Ele tá meio. Você tá procurando de novo. Foi ele que criou tudo, mas tem que se encontrar, né? Creme de alho Tainá. Ô, oh, creme. Isso aí, o forrozinho gostoso aí, ó. Suspende o som de Davis, na sonoplastia. Rapaz, ah, é de verdade, ó. É? Produtos Tainá. É gostoso e faz bem. Produtos Tainá, tá aqui na minha mão. O alho, o creme de alho mais gostoso do Brasil. Tainá Alimentos 992 -06 39 76. E, e Marcelo depois tu me lembra de fazer o, o mexãozinho da Tainá com ele, ele pegando os dois, viu? Ele não ir embora que o Vaquete tá me agoniado. O vaquete tá com fome já? Tomou um cafezinho bom, não tomou? É um café. O café uhum. do Santo Felipe é bom. É bom, é bom. pessoal, lá gente é boa. É, mas... é, maravilha. E aqui também tá o nosso. Nossa manteiga de palma, manteiga de palma, a manteiga número um do Brasil. Essa manteiga maravilhosa, manteiga tainá, não tem glúten, não tem caseína, não tem lactose, não tem gordura animal, não tem colesterol, não contém nada que vá afetar sua saúde, porque ela é um produto extremamente original, vegano, não tem nada de produção de origem vegetal, né? É, aliás, como todo pro produto de origem vegetal tem que ser, na verdade, na verdade, tem que estar com isso aqui: sem lactose, sem caseína, sem, la sem colesterol, sem glúten, sem nada, né? Acho que nós vamos almoçar por aqui hoje, né? Vamos embora. almoço, hora. almoço já já para nós aí, né? Você viaja para pra... o negócio lá da fazenda do ano que horas? Já, já, já disseram? Hoje Duas. Mais, três horas, três horas. Três Pô, horas. Vem buscar, vamos ali buscar aqui, né? Vão, vão, vem Quem ele buscar, o clube avança. Hein? Rapaz. O, o, você fala pra onde? Pra, pra o Viana? Sim. O Viana deu, deu, deu errado. Deu tilt. Deu tilt. Ah, então não Viana tá longe. Ah, tocou. você vai pegar o voo, vai viajar, é. né? É, ah, Viana pô. tocou longe. Tocou longe. Não dá, ele falou pra mim que não dava tempo de chegar. Ah, foi de bola. Bananinha Space. A banana do Lobão que ele vai levar pra casa. Vai levar minha banana pra casa, viu, então, aqui Vamos embora. Essa bananinha aí. Essa, essa bananinha daí. aqui é dura. É... Né? é dura. Mas na boca derrete. É, da é, é boa, é boa. boa, boa, boa. Ficou viu? Bom de verdade. Enquanto isso, quero falar também de Maxo iPhones. Que está com a gente também o pessoal da Maxo iPhones. Muito obrigado a todos da Maxo iPhones, que sempre abrilhantam o nosso programa com patrocínio aqui, nos dando essa, essa força. Maxo iPhones, sempre com o Lobão também. Daqui a pouco está na sua tela aí. E eu quero agradecer ao El, quero agradecer ao Mateuzinho, da Maxo iPhones, arroba Maxo iPhones, valeu Marcelão. Em nome de Esquina do Camarão também, muito obrigado a todos da Esquina do Camarão, o melhor camarão do Ceará, Esquina do Camarão. Também tá com a gente, Esquina do Camarão, todos os dias, mandando aquele camarãozinho gostoso para gente comer, né? botar para cá. Ah, pronto. Esquina do Camarão Melhor camarão do Ceará 30, 45, 80, 29 Vamos chegando, bora chegando Já tem 40 pessoas Vamos chegando Quero aí umas 100 pessoas pelo menos vendo a gente Mostrar a força que esse vaqueiro tem E a empatia que ele tem também E o público que gosta demais do nosso vaqueiro, velho Quem tá assistindo a gente é o Alexandre Sopa O Sopa Ô, oh, sopa O Sopa disse que gosta do seu Do, seu, do, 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 do sapatinho <laughs> que você tem colorido o Lobão, Ele tem um sapatinho colorido, esse safado <laughs> Fazer o show, <laughs> sopa, disse, cadê as botas, vaqueiro? Pelo amor de Deus. Eu disse, que você quer me matar, é? No mês de junho, 29 shows. Último show de tênis. Você quer que tênis, O cara aí botar a pê? bota. Não aguento, ah, bota pai. mais no nos meus pés, não, mas oh, coisa boa. Deixa eu mandar um abraço especial pro Joel também. Alô, Joelzão, um abraço, Joel. Alô, Júnior, tá com Júnior Uber, Júnior do Uber, tá? Ah, o Júnior Acompanhando aí. o vaqueiro aí também. Já Muito tem obrigado, aqui, 100 né? pessoas com vaqueiro, velho. Nós estamos ao vivo Já aqui. Já tem aí? Gente. aí? É. Chegou sem. Estamos aqui, sem pessoas aqui. Mas é no, seu, tamos... é no seu ou no, no meu? No meu, no meu. No meu Instagram. No Instagram. Ah, no seu Instagram. Não, sai daí, ó. Manda Sério? Pra cá, é. Sério? Não caga nós. E manda é. Pra cá, é. Povo, vocês têm que vir pro, pro. Vai pro Lobão. É, pro vai pro canal, canal do Lobão. No YouTube. YouTube, canal YouTube. do Lobão Oficial. Ou canal oficial do Lobão, né? Canal, oficial do... canal do Lobão Oficial, olha Canal do Lobão Oficial. Oficial. É. Aparece lá na tela. O link vai estar no histórico agora. O link, o link tá vai estar no histórico aqui do Buscapé. É porque eu participo melhor a gente é, vê as a, a perguntas que eles e, querem fazer. Exausto. Tudo, né? Exausto. E dá certinho, né? Vai lá pro canal do Lobão, gente. Oh, coisa Pude, hein? Deixa eu mandar um abraço especial também para o nosso querido Yeltson, que é um dos maiores comunicadores do Brasil, que é o, C, é, é o Rust, o anfitrião do Yelcast, né? Do Piauí para o Mundo. Transmite, é o pioneiro transmitindo podcast para rádio, TV e a internet. Depois dele eu gostei fiz também. né Eu já fazia só para o rádio, só rádio e a internet. né E agora eu faço televisão também. A gente tem uns cortes para televisão que eles pegam daí, que é a TV Centro-Norte. Marcelo vai botar também na tela aí TV Centro-Norte, que é afiliada da SBT no Maranhão. TV, grande rede, que também tá com a gente. Yelson, um grande beijo no coração. Micarina Meu Norte tá com um camarote lindo, um dos camarotes mais luxuosos lá da Micarina Meu Norte, é do Yelcast. Ele tá com a gente. Busquinha vai estar tá lá também, né, Busquinha? Lá em Teresina, no Piauí, capital do Piauí, né? Ah, o pessoal do grupo do Xuxa também mandando um abraço pro Buscapé. Tiaguinho dizer o rei do Tietchan enxergando, tia, tia, derramando. Tiaguinho aí, baixo. Tiaguinho, ah, cadê cara, tu, rapaz? Cara. Pra os artistas que ah, assistiu. Ai, o... tá com três dias que eu tô aqui em Fortaleza, você Thiaguinho. Não fala pra ninguém, é, só Mar... quero quer se encontrar com Mar... o Gleison Mar... Gavião e com o Rod com, Bala. Com o Marombeiro. Marombeiro. Marombeiro, Marombeiro Gletson Gavião. Arregou tá do treino comigo. Bora treinar, bora treinar acordei sete horas da manhã <laughs> meti a suplementação o Zona o um colostro nos peitos né? aí fui lá rapaz, fui dormir tarde ontem demais, você é doido, tava morto depois do jeito. clipe gravamos, gra colocamos é. a voz ontem fizemos o clipe ontem o Pode clipe ontem, também, cinco, cinco horas cinco horas de clipe ontem hum. ave maria, enfadei, o calozão e Pinotão dando sarto dando sarrada, a voadora ontem Eita vai tá ser um clipe a Madeira vai deixar nesse clipe Muita mulher bonita e tá? tal, no clipe oh, também tem. Ave Maria, mulher demais. Lá do Cabaré do Val? Rapaz, foi. Eu <laughs> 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 ah, ah, <laughs> fui conhecer o Cabaré do Val, que na verdade não é um cabaré, é uma casa de entretenimento. É, é, um, é uma, é uma um bar, né é um, um, um pub. É um pub, é uma ligada chamar o cabaré do Val, não tem nada a ver, rapaz, nada a ver com o cabaré. Não. Aí ah, não aguentei não entregar com um o moço de manhã não. Não aguentei não, tava cansadão. Cansadão por dentro. Cansado pra caramba. Fadei, ontem enfadei. Rapaz, o vaqueiro, o vaqueiro começa de mexando. Foi, foi tu, Marcelo Cedes desse que tirou? Da garrafinha. Ah, tirou pra não ficar o merchan, né? É... é. mas tem água pro senhor aqui, ó. Ah, essa, essa água essa é pra rua, mim. Essa é água ah, nossa aqui. Então toma aí. pra lá, Marcelo. É, bota essa pra água lá. Pra lado, bota é água pra lá. água pra deixa lá, deixa a água do lobão não, aqui, não, a não, água não, do lobão não, tá melhor. Essa água aí, que eu adoro água aí, que é a melhor água do Brasil, né? Vamos falar também, dar um abraço A falar e agradecer aqui ao Pet Shop Passaré Que está com a gente também, muito obrigado Ao Pet Shop Passaré Sempre com a gente aqui nos nossos é, Episódios Patrocinando a gente, mantendo esse programa No ar, né? Também quero agradecer o pessoal da Cadeiras Tubarão Será que tá aí já Cadeiras Tubarão? Ele que colocou, acho que deve ter colocado Cadeiras Tubarão é o Neizinho, rapaz Neizinho, cadê o Nei? Alô tu, Nei Nei Aqui, né? Nosso compadre Ney, que é, é empresário também, né? ele ajuda também aí, eu, é um empresário para essa região do Piauí, Maranhão, Ceará, da banda Carisma. Que o Denis voltou, né? Voltou. E voltou com o doutor Denis, que ele é médico também, né? É. Se formou para a pra medicina, né? O Denis. Foi prefeito e tudo. Aí, deixa eu falar agora aqui da nossa. enquanto o Marcelo localiza aí. É... Atacadão Tubarão... Atacadão Tubarão... 859... 997197742... Que eu tava procurando aqui... Para ver direitinho... Atacadão Tubarão... Anota esse número você que... Tem igreja, é pastor... Você que é padre... Você que tem uma comunidade... Você que tem espetinho... Você que tem bar... Você que tem churrascaria... Você que aluga cadeiras também anota o número do atacadão tubarão, o mais barateiro do Brasil, barateiro do Brasil. Conjunto de cadeiras poliplástico com o menor preço e tem mesa também, por apenas 149, o menor preço que tem, 149. Tô desafiando quem tem menor preço. Só temos nós no Atacadão Tubarão, alô, Ney, né, meu patrão. No cartão, no pix, você chega lá, compra cadeira de alta qualidade e resistência também, né? Tem a qualidade, tem a resistência da cadeira e tem também, claro, a marca garantia do Atacadão Tubarão, que tá com a gente também agora aqui. Um grande abraço a todos do Atacadão Tubarão. Depois eu vou pedir pra você fazer um. Mandar um alô pro Neizão, que você é, que nem, era o Ney. Ne ah, era nem de solteirões, pô. Mas conheço demais o Ney. Conheço demais. Pronto. Tem um, tem um pessoal, aí, mas no, no decorrer do botão, né, Marcelo? No decorrer do, do programa vai aparecer. O pessoal aí, né? Alevia Ambientações. Que é o nosso patrocinador master, muito obrigado. A Levia Ambientações, sempre com a gente também, né? Obrigado. E eu quero agradecer os nossos patrocinadores, de modo geral, todos que estão com a gente, para no decorrer do programa, doutora Camila Abreu, né, que mantém nossos dentes bonitos, né, estética, e outros que vão estar aí com a gente, sempre os nossos patrocinadores com a gente. E tem, eu tô com vaga para dois patrocinadores. Se você quiser vir, né, venha-se embora. Vamos fazer um programa diferente hoje, Busquinha? Vamos, você agora. Com a participação do povo pelo WhatsApp? Vamos lá. O Marcelo vai colocar aí o WhatsApp na tela. Anota o meu WhatsApp tá aí. É o mesmo da rádio, 859 9995 6297. Você pode mandar agora um áudio, que eu vou botar o seu áudio no ar. Vai mandando o áudio pro Busquinha e eu vou já botando no ar os seus áudios também, tá certo? Já temos 100 pessoas no seu aqui, mas no. no no nosso aqui tem o quê? Tem umas 40, tem umas 50 pessoas já? É, já, já chega em 100. O povo, o povo tá migrando já pra cá. Né? Ah, já tem 56 pessoas aqui. 60. 60 né? Vamos embora, falar com o povo. Vamos embora! Começando agora: Enchendo e Derramando com o Rei do Tchatchi. Busca pé! Alguns artistas nascem realmente com um brilho diferenciado. Um brilho de um artista que vem para deixar sua marca registrada nos shows e por onde passa. É o legado da sua própria história. Esse é o nosso Buscapé. Sergipano Buscapé. Buscapé tem uma história de superação incrível. Buscapé é essa mistura de artista, de amigo, de pai, de irmão, de filho, mas um artista que foi Construído através da nossa cultura. Buscapé é a voz de aboios, de toadas, é a voz do forrozeiro com um grito incessante de continuar acreditando nos sonhos. Buscapé é essa representação do nosso povo do Nordeste. Às vezes, muitos o confundem por não conhecerem como um artista pop, um artista country. mas é essa mistura mesmo, esse mix. De ingredientes que transforma o Buscapé em um dos maiores artistas do nosso forró brasileiro. Ousado, muito ousado, com uma das vozes mais marcantes do forró, imitado por muitos, seguido por milhares, aplaudido já por milhões em toda a sua carreira. Esse é o Buscapé. O Buscapé é que por muito tempo levou a legenda do Arreio de Ouro, e ainda hoje, com essa parceria com o Arreio de Ouro, é o Buscapé da voz que explodiu canções que embalaram noites e mais noites, é o Buscapé da voz comercial do nosso forró. Como eu disse, o Buscapé é um dos artistas mais copiados que nós temos. Toda a sua trajetória faz com que ele seja essa legenda, esse ícone do forró. Com 40 e poucos anos, o Buscapé tem se tornado uma das expressões mais marcantes do povo forrozeiro da cultura do no Nordeste. A partir de agora, eu vou conversar ao vivo e conhecer mais da trajetória, a história, os sucessos, toda todo, todo o percurso da vida desse artista que encanta gerações. Entra artista e sai artista do palco, e Buscapé continua lá, com seu brilho próprio, sua luz própria. Nunca foi um artista perseguidor, sempre foi um artista que apoiou. Quando o povo nem pensava em fazer fit ou colaborar com participações, Buscapé já se dispunha a isso com toda a sua humildade. Quem o conhece sabe do jeitão simplão que ele tem de Matuto, de Pinhão e Caboclo do Sertão. Mas quem o conhece também sabe do valor que ele é... Como pessoa e como artista... A partir de agora... Busca fé! E seu arreio de ouro! <laughs> Tudo bom, meu, meu padinho? Ei, meu amigo Lobão. Meu velho, você, prazer, você seu, abriu no treino, meu velho! Prazer! Oi. Abri, abri... Tava, tava enfadadão, cansadão... cansadão. Tava cansadão... Também tava cansado, eu Olha, quero dizer, a você que para mim é um prazer imenso estar aqui... Eu Assisto entendi. muito o seu, seu, seu quadro, seu programa... seu bate-papo aqui com já com milhares de cantores, de gente com a história bonita, já passou por aqui, pelo seu programa. E eu quero dizer a você que para mim é um prazer imenso estar aqui de frente do Lobão Estamos e juntos. com várias perguntas que eu sei que vai sair aqui e com, com, com várias respostas. Sua história, né? Um pouco da sua história. Um pouco da história do Buscapé que jamais foi contada. Vamos contar hoje aqui de frente do Lobão. Por que Buscapé? Pra gente começar logo... <coughs> Não é? já começar com uma pergunta que não quer calar é, o Buscapé eu tinha, eu tinha dois anos de idade uhum. eu era um cara muito atentado eu era um cara muito, muito, muito atentado minha mãe dizia que eu era muito impossível era capetinha né? e nós fizemos uma, uma viagem para o Sergipe e foi um amigo de minha mãe com a gente de ônibus naquela época era o, nós morava nós somos de Sergipe mas moramos na Bahia Serra do Ramalho, na Agrovila 18, e nós saímos de lá para o Sergipe. Quando chegou na rodoviária de Salvador, eu já meio cansado da viagem, aquelas agonias braba eu comecei a deitar na rodoviária ali, bolando pelo chão. Eu com dois anos de idade, bolava ali pelo chão. Aí um amigo minha mãe disse: Rapaz, ele é impossível, não fica quieto, não. É via, viagem dessa comprida, e ele ainda tem esse, esse gás todo. Rapaz, parece um buscar pezinho. Aí pronto. <laughs> Desse tempo é aí. Ficou. Ficou. É. Já tem 40 anos que esse apelido me acompanha. É, Muita dois, gente acha tá em 42. que. quarenta 42. Tá 42. Tá tá Muita tá. gente acha que veio depois da banda. Não, aqui é eu tinha dois anos de idade esse apelido. Como foi que aconteceu a música na sua vida e essa paixão pela música, pela musicalidade? Porque, na verdade, você gosta de toada, de va... de, va... de vaque... da... Da vaquejada, dos aboios, né? da... dos morão da vida, não né? é? É. Bom, eu gosto, eu sou um cantor que eu gosto de ouvir de tudo. Eu escuto o pagode, o reggae, a arrocha, o funk. Eu escolho para mim ouvir a música que tem mais uma linhagem, assim, que tem mais um ritmo, que tenha mais uma linguagem bem bacana. Né? E, isso aí veio de mim, eu trabalhava na roça, eu arava terra para meu pai com uma parede de boi. Na, na época não era esse luxo que tem hoje, que se hoje, só é sentar dentro de um tratorzinho, o um ar-condicionado, ah. o trator é fazendo tudo em. Eu era no Cabo do Arado, com uma parede de boi, eu e os dois bois. Né? E comecei a cantar na roça, carregando água em cima de um carro de boi. Comecei cantando. Fui crescendo, gostando da música, ouvindo o Leonardo, ouvindo o Zezé, o Chitãozinho Chororó, ouvindo a, é, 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 a Harmonia do Samba, ouvindo o Alcio Mamoteiro, ouvindo o Nelson Gonçalves. Então fui ouvindo essa, esse, esse, esse tipo de música e fui gostando e cantando na roça. Quando pensei que não, um amigo meu, que ele era de uma dupla, Gil, Gil e Jânio, que era de lá da 18, ele já cantava, os meninos, aí me viram me chamaram para cantar uma vez no casamento do meu irmão. Eu digo, não, você é doido menino. Vá, rapaz, vá, eu digo, vou não, vou nada. Eu, era, eu sou um pouco tímido, o povo acha que eu sou meio. meio pra frente, mas um pouco o do Só na hora que eu subo no palco que eu dou uma transformadazinha. Mas... E os meninos, vão lá. Eu digo, vou, nada, vou, nada. Aí acabaram me pegando, cantei. E os meninos, rapaz, você, você que tá legal. Então, aí ficou por anos? Rapaz, isso tem anos. Falou, eu tinha... Eu creio que eu tinha uns 17 anos. 16 a 17 anos. Aí eu fui, cantei. Outra vez, eles, eles voltaram a cantar. Fizeram um show, lá na minha agro, na, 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 na cidade na onde eu morava na Grovila 18 me chamaram de novo e eu não vou não vou não juntou uns três cabos me pegaram botaram para cantar aí eles foram me chamaram uma vez para mim viajar com eles eu fui comecei a me soltar por ali aí veio é, um grupo e um teclado chamado Arco-Íris que é no pessoal também lá da 18 me chamaram para cantar Nonato foi me chamou eu fui a Deus hoje fica numa agrovila. É gente. uma agrovila, que é município de Serra do Ramalho. Na Serra do Ramalho, se é, se, que lá são da, da, da Agrovila 1 um até a 23. Só que a, a 15, 16 e a 23 não pertence à Serra do Ramalho, pertence a uma cidade que chama Carianha. Hum. Né? E, então lá só pertence à Serra do Ramalho, 20 agrovilas. E eu comecei a cantar nesse grupinho arco-íris. Desse grupo teve outro grupo, Filhos da Terra. Que um rapaz chamava sim me chamou pra cantar com ele. ele. disse: Vou, não, cara, eu não, não, não. não rapaz, você é bom. Aí tinha um senhor lá que chamava. Nós chamamos ele de Gerino, que é da família dos Terino. Aí me, sempre me via cantando, dizia: Rapaz, um dia ainda você vai cantar num trio elétrico em Salvador. Eu disse, ai, tá aí, agora você foi longe, viu, Gerino? Né? Aí ele, você vai ver, escuta o que eu tô lhe falando. Isso eu cantando ainda no grupinho Arco-Íris. Aí eu fui pra esse grupo chamado Filhos da Terra. Aí de lá, do grupo Filhos da Terra, eu comecei cantando. Foi quando o Pedro, que hoje é dono do Arre de Ouro, me viu cantando. Aí na época o, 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 o Xande estava estourado, né? Com aquela música. Abra as pernas e sente em cima era, dela. Música, né? Aí veio também o, o Gleice Gavião, que estava bem. Bem, também com a música, com aquela música de Solteirona se cansou de viver sozinha. Me né? apaixonar Aí eu, nesse grupo teclado, tinha uma banda lá chamada Banda G. Banda S G. A Solange banda? Não, a Solange cantou na Banda G. Banda G. G. Banda G. Aí a de lá a -G. era banda a Banda AG, que a -G. era o sobrenome uhum. de, um, de um prefeito que, que era da minha cidade, Alberto okay. Souto Godoy. E essa banda, ela, ela começou lá, mas não estava dando muito certo. Aí acabaram a banda. Aí Pedro já vendia um shows para esse-prefeito. Aí o prefeito perguntou a Pedro se Pedro não queria ficar com a banda. Pedro disse, não, eu fico, mas eu tenho que levá-la para o Pernambuco. Aí tinha uns cantores, os cantor, tinha alguns músicos, os músicos acabaram saindo, e a banda já tinha um shows, né? A banda já tinha um shows. É, marcado para fazer lá na região da, da na, lá na minha região, na Bahia, na Chapada Diamantina, ali já tinha um, em Minas, tinha um shows. E eu tinha meu grupinho, esse grupo já estava se acabando, o cantor, o outro cantor que me chamou é, desistiu, foi-se embora para Belo Horizonte, o Dilsim. E de lá. A banda era forro, Forrozeira? A banda, o grupinho que Você eu era cantava, era, ele cantava tudo, nós cantávamos tudo. Uhum. Nós tipo cantava... uma banda baile. É, né? Era, tipo uma banda baile. Nós que tava Sertaneja rocha, era cinco horas de, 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 de pau colado. Eu e esse outro cantor e Acabou ficando só eu. Né? Aí o Pedro me viu cantando. O Pedro levava para lá é, Moleca Sem Vergonha, Cleide Camacho, Dani Chororó. Vem lá tem uma vaquejada, que até hoje é uma vaquejada grande. Muito grande a, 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 o evento lá, são cinco dias, três dias. Mas na época do Godan era uma, uma festa, ela era, ela era melhor. Que era, ela, ela começava na, na quarta. Né? E as atrações eram as atrações bacanas. Então, quando teve um show lá de... de que Pedro vendeu para lá, da banda Aquários, Pedro disse Pedro me viu cantando. Aí Pedro disse, você canta... Você conhece aquela uma música que tá estourada, que a música é solteirona? Eu disse, canto, canto. Ele disse, rapaz... Aí foi... Eu comecei cantando, ele viu cantando a música, né? Aí eu sempre gostei de um pouco de imitar os cantores na época. As bandas bales sempre gostavam de estar tá imitando cantores. E eu, fã do, do, do Gavião, gostava muito dessa música também. Solteirona se cansou de viver sozinha. E acabou o show. Não pensei, não. Pedro mandou um recado para mim. Eu disse, ó, oh, Pedro disse, tem uma banda G. Como é que tá seu seu. Como é que tá sua agenda aí no seu grupinho? Disse, Não, a gente vai tocar tal, e tal, tal dia, tal dia. Ele disse: Tem um show pra mim fazer. E aqui só tem um cantor. E tá faltando mais um cantor na banda. E eu tô prezando um cantor lá. Você toparia fazer lá em... com a gente? Eu disse: Top, top, sim. Ele disse: Você tem que ensaiar. Eu disse: Certo. Aí fui, ensaiei com a banda com a banda G. Fiz os shows. Aí ele veio. Quando terminou o show, mês de junho terminou. Ele disse: Olha, essa banda ela vai pro Pernambuco. Você topa ir pra lá? Eu disse, topo. Morar no Pernambuco. Aí... Sair da Agrovila. Da Agrovila. Eu disse, topo. Vou sim. Eu achei que a banda ia ficar... Eu ia ficar no Pernambuco só um ano. Ia passar um ano, né? No Pernambuco. E acabou eu falando para meus pais que vinha pro Pernambuco. Aí meu pai, não, não vá não, você é doido, não. Ali é um lugar perigoso, danado. Você não vai não. Aí falei com <laughs> minha mãe, minha mãe disse, não. Não vá não, meu filho, você é doido ir pra um lugar daquele, você não conhece ninguém lá. Aí a gente tem, eu, tem meu pai tem um primo que chama, que chama Duvá, uhum. o nome dele é Duvá, e ele gosta muito de viajar. Duvá, ele gosta muito de viajar. Aí disse, deixa o menino ir, rapaz, deixa o menino arriscar a sorte dele, Pernambuco é bem aqui. Se não der certo, ele volta, ele vem embora. Aí meu pai, não rapaz, você é doido, é longe demais. Meu, esse primo do meu pai, ele andava de Sergipe para Mato Grosso, cinco dias de viagem de ônibus. Aí, dois <laughs> dias para o Pernambuco de lá, para ele, ele, ele era da... pertinho. É, é, porque dá 1.400 quilômetros. De custódia para a Serra do Ramalho, dá 1.450 quilômetros. Caramba! Às vezes eu saio de viagem, eu saio às quatro da manhã, chego lá às sete da noite, fazendo igual de pé enfiado. Aí ele disse: deixa ele ir. Aí vim, comecei a ensaiar na banda. Pedro queria que a gente cantasse só aí a banda Pedro o colocou banda G, forrozão a rede ouro, aí foi nós começamos na banda, ó a música que você vai cantar aqui é essa, busca aqui o Pernambuco gosta dessa música aqui e eu comecei ensaiando Cantando só a música de, de caviar, estilo caviar, gles, Gavião, Aviões. Você, você canta ele... é, nesse estilo do caviar, nessa vocal? Tinha música também? que baixava, meiton, tem música que, que baixava um tom, né? Uhum. Da, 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 da caviar, que tem. Caviar passou vários cantores. Tinha um menino lá que cantava muito alto no caviar. Aquela música, que é Jabba, não! Não é sei o quê, não gol! E eu pedia pra você ligar. A Altura do diabo, né? Não, Aí, aí baixava. Marquinhos Marial disse que ele é o cara que. Da maior extensão vocal no é. corpo ele Não tem ninguém que bate ele não. Aí, o, o. Baixava um tom, tal, cantava. Aí eu era muito fã do Cara eu Não cheguei a conhecer o Cara Eu já cantava lá nesse grupinho duas músicas do uhum. eu Uau. vim Eu vim pro Pernambuco. Filho sem sorte? Filho sem sorte, me ingrato Que sua voz lembra a voz do Cara Eu sou um filho sem sangue que só nasci pra sofrer. Vivo triste, abandonando, sofrendo sem merecer. Pra mim não existe festa, uma vida feita esta, é muito melhor morrer. Aí foi quando eu Pernambuco, vim pro Pernambuco, Pernambuco e comecei a ensaiar vida. a gente cantando. Só é, é, o Vaneirão, nós fomos cantar uma vez numa cidade que chama... Ali perto de Custódia, esqueci o nome da cidade agora, rapaz. Enseito dos Nunes, entra ali à esquerda. Como é que foge da meta? Aí ah, nós cantando e o povo longe? Eu digo, diabo, o povo tá gostando da banda não. E nós já íamos com três horas de forró, o povo fica longe do palco. Aí outra vez, eu digo, rapaz, o povo não gostou do show da banda não. não foi uma vez nós foi tocar num povoado lá que chama, que é um distrito de Custódia, Quintibu. E eu fui cantar em Quintibu, o povo meio longe, nós já com duas horas de forró, tocando. Aí eu digo, e os meninos não queria Pedro Mas Edivaldo, não queria que eu cantasse vaquejada. Porque não, não canta não, que não vai ser banda de tocar em praça, não, vai tocar só em pega de boi. Não, não toca, não, meu amigo. Não dá isso, não dá, não dá certo, não. não. Dá nele, não. Eu digo, rapaz, bota a banda. Não, bota pelo menos umas duas músicas de vaquejada. Não, não bota não. Aí tem um cabalá chamado Adão, e neném da escala disco. Então, tem, não, tem, né? Adão, grande amigo da gente, tomava conta da agenda da banda. Rapaz, grava um. Vá por ele, gravo pelo menos. Umas, bota pelo menos umas quatro músicas no repertório aí. Aí, quando nós fomos tocar em Kitibu, o povo meio distante do palco, aí eu digo, rapaz, eu vou inventar o um nome aqui de um cabo aqui e vou entrar nessas vaquejadas. Nem que eu levo uma valha. Que eu achei que ele não queria que eu cantasse essa vaquejada, por conta que o povo não ia gostar. Sim, sim. Aí, quando pensei que não, tinha um chafoneiro que eu chamava o nome dele Chupeta. Chupeta. Aí eu só sabia do tom da música. Mas é aquela região que é? Sertânia? Ali a é Sertanha. Tabirim, é, acho que é não sei lá. É, Ibimirim. Ibi, é, Mirim, Ibimirim, é, Iguaraci. Flores. Flores. Né? Né? Tem custódia. Afogado da Engazeira é pro ah, lado de lá? Afogado né? também é pro lado de lá. Ah, é né? Tabira, você vai subindo ali, São Zé do Egito. Aí eu cantando, aí eu disse: Chupeta, dá um lá aí pra mim. Quando pensa que não. Ele, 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 deu um lá, aí eu entrei na, eu entrei na música. Mulher ingrata e fingida, não eu dizer todo mal da minha vida já vem do seu proceder. Seguiste no meus encalços. Com um sorriso e beijos falsos Me deixando alucinado Meu sofrimento é sem pausa Ô oh, mulher, por tua causa Vou morrer embriagado Rapaz, o povo jogou lata pra cima Tá apaixonado Eu vi um brilho nos teus olhos cantando aí O ó. povo jogou lata pra Mas não cima puja, Não fuja não, do assunto Aí! Rapaz, Ai, eu... deixa eu falar uma coisa aqui, não. gente. Vocês não sabem o quanto que o busca pé. É. É humano, cara. É gente, é calor humano. É alegrão. homem de 40 anos com o coração do meninão. O busca pé parece que não sente raiva, sei lá. tá de tu não sentiu raiva, tu sente raiva, alguma coisa? Até cobrando um cabo aqui, ele tava cobrando com a educação, eu nunca vi ninguém cobrar outro com educação na minha vida e essa graça que o Buscapé tem eu tenho que pontuar isso aqui porque essa graça sabe essa essa beleza mesmo de, de ser humano né de, de pessoas simples que apesar da fama que tem conhecido todo o Brasil é, todo mundo sabe principalmente o povo de vaquejada sabe que você é um ícone da vaquejada oh, obrigado é, é, dessa geração né Esse, tem muita gente cantando vaquejada mas nunca montou nunca montou no, um no cavalo Uhum. <laughs> tem muita gente aí dizendo que é vaqueiro, mas não sabe nem nem poder, nem colocar um gibão e não sabe nem com respeito a vaca ah, até, entendeles que não sabe. Homem sabe nem se a, a vaca está mojada ou não. Né? mas hoje a galera tá tá, tá, tá ligada né? na vaquejada e tá tão entrando no ramo, então tão procurando a entender mesmo que é vaquejada. por isso tem muito jovem hoje aí que gosta, que sabe que o esporte é muito bom, é um esporte que trai, traz um empreendimento tão maravilhoso e muito emprego Pra vaqueirama do nosso Brasil. E houve um tempo em que a vaquejada foi perseguida demais, demais lembra, né? Demais. Foram tentar acabar com ela e graças a Deus ela fez, foi crescer mais ainda. Né? Já tem gente mandando aqui, já tem gente mandando aqui. Então, Lobão, é, nós começamos. Hum. Aí o, o povo foi a loucura, quando eu comecei a cantar essas músicas. Eu só sabia duas. Aí o cara, qual é a outra? Aí qual eu disse, dá um dó, dá um dó, chupeta, vai um dó. Aí entrei em filho sem sorte. Eu sou um filho sem sorte, que só nasci pra sofrer. Cara, o povo foi à loucura. Terminamos o show. Quando chegamos em casa, quando foi no outro dia, um amigo da gente, Nenê da escala, disse que ele tem uma casa de... de, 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 de Gravava CDs, na época o CD era estouro demais. Aí o povo começou a procurar a neném da escaladíssima. Rapaz, o show do, do, do Arre de Ouro, mas da banda Gei o Arre de Ouro. Você tem aí, você tem aí lá de Quintibu. Rapaz, o cabo é bom, o cabo é tal. O neném começou a vender bastante CDs nessa época. Aí veio a, a, a história da gente gravar um CD de vaquejada, que o Pedro ainda não queria. Aí fomos gravar um CD. Na, gravar um, um DVD na Praça de Custódia, aí veio um, dois ônibus lotados da cidade de Panelas. Os caras fãs demais da banda, com faixas. Aí nesse CD ainda... Nesse DVD não era para entrar vaquejada ainda. Aí eu fui e cantei sem querer um cajueiro. Né? Teve uh, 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 Cajueiro, ei cajueiro, pega aqui na minha mão, já viste couro, perneira, chapéu gibão. eu bem montado também, já de Quedingar, de hoje vivo apaixonado por Mulher do Cabelão. Rapaz, o povo entrou em loucura, saiu esse, esse, essa filmagem, aí nós, através desse cajueiro, a banda quase não sai de dentro de Alagoas. Nós tinha mês meses nós fazia 40 shows, 42 shows, dentro de Alagoas, na época dos, dos tinha <coughs> aquele show Miss e, e daí a banda começou Isso a ser quase. Porque costado. Pedro atrapalhava vender show, né? Pedro? Exatamente. E até hoje o Pedro é um pouco contra a vaquejada. Pedro não quer que eu cante vaquejada. Mas já pensou tá que só ele... me dando música dentro dessa boizada. Ah, você tem que conquistar a boizada. E eu acredito muito na música. Pedro tem negócio de música de conquistar a boizada, hum. não. A música. Sendo boa, sendo que é que na, na que hora, que hora que certa. Fica é é devagar é, na né, vai, batendo. vai, vai, Digo, vamos por aqui. Eita, Pedro. <laughs> não vamos muito por aí, não, que não dá muito certo, não, por aqui, não. Mas, mas vamos embora. Eles, não, saiu é o cantor bom, o cantor com o dragão, ele, é bom, ele de tudo. Eu digo, então, bora, vamos embora. E Vixe. aí, hum. começou a banda pega nome. Eu achei que eu ia passar um ano no Pernambuco, graças a Deus eu já estou há 18 anos no Pernambuco. A banda G acabou. Pedro devolveu o prefeito da minha cidade, ficou só o arreio de ouro, e hoje deu uma mudada também. Hoje só é Buscapé. pé. Buscapé é a rede de ouro. Todo né? mundo mudou, na verdade, né? O tema Raviões é só é, Xande, só o Xande. O Comandante. Hoje é o Raiz, Raiz, Raiz sai rodada, saia rodada né? Né? É, A evolução do tempo é bom, porque esses caras são contemporâneos seus, do mesmo tempo que você, né? Raí, é. Xande. O Wesley veio um pouquinho depois de vocês. Não, o Wesley do mesmo tempo, que o Wesley começou moleque, começou Pivetezão. O então, Wesley tem muitos anos de carreira, né? O Wesley tem, eu tem acho, muito que Wesley Wesley tem. acho que o 14, Wesley tem uns 22 anos não, de carreira. Por aí, por aí, viu? Por aí. É. Os áudios já estão chegando, a negada tá mandando o áudio aqui e close no Buscapé que eu vou mandar os áudios agora. Muito bem, Marcelão. Bom, meu garoto, boa tarde. Rapaz, eu queria fazer uma pergunta pro velho Buscapé aí. Que eu sou fãzasse mesmo de coração dele. ele falar também sobre a galera que passou pela banda, sabe? O pessoal que passou pela banda, que fez, fez uma rede de ouro até hoje, né? O músico, a galera. Você entendeu? Não, entendi, entendi. Não. Não, o papo já que é meio longo. Ainda é. nós tem papo pra caramba. Depois eu vou aproveitar enquanto você tá falando aí que eu vou pedir um almoço pra nós, né? É. Pra todos, então, os Marcelos dois já estão com fome, eu também. Então, e, rapaz, né, que me bateu um sono, mano? E foi, mano. Olha, eu vou, vou, vou sair, foi eu vou sair agora do meu, do meu, do meu Instagram. Galera, ah, por isso que, galera, que o povo galera, vai, Ai, Marcelo, vai tá todo dia aí. Vai pra lá. Vai de novo, Lobão, Lobão que agora Lobão, tem gente. Lobão, bota aí, bota vai no YouTube, bota canal. Do Lobão Oficial. Vai lá, canal do Lobão Oficial, vem pra cá porque a festa tá boa é aqui, negado. Né, vamos embora. Eu, vamos embora. Tá nos stories, tá nos stories aí, o Gente, canal. vai pra lá, já tá no meu história aqui. Um abraço, vai pro canal do Lobão, busca pé ao vivo. De frente com o Lobão, a é. fera. Eu vou pedir um almoço Hoje vai ser tudo diferente aqui. Nós vamos fazer um moído um bem diferente. Olha aqui, mais um, mais um tá áudio. Passando. Mais um áudio aqui. Para Busca Pé. Bom dia, Lobão. Aqui é Zé do Forró da cidade de Sul Ceará. Sou cantor de Forró Pé de Serra e sou muito fã de Busca Buscapé do Arreu de Ouro. Acompanhei ele várias vezes aqui na minha cidade, Sul nas vaquejadas, festa de São Pedro e outras festas que eles fez aqui. Esse sim tem a verdadeira voz e a autêntica voz das vaquejadas. Valeu, Buscapé, Sou seu fã, cara. Muito bem, Cariria Sul, já, já rodamos. A gente veio primeiro onde? A cidade foi de onde? A primeira cidade que muito falou. Bahia, deixa eu olhar se foi Bahia. É, não, deixa eu olhar aqui para gente registrar as cidades que estão ligadas na gente aqui. Primeiro foi. Ah, do interior do Ceará também. Então, ele é do interior do Ceará. Eu não sei qual foi a cidade, mas outra do Ceará também. Já, vamos sair daqui a Olha, pouco do Ceará, vai lá. Quero mandar um abraço para todos aí que estão nos ouvindo nesse exato momento. A galera que tá mandando aí. Careriria Sul. Uhum. Tocamos muito em Sul. Só tenho a agradecer ao prefeito Edmilson, a toda a sua família, pelo, pelo, por ser fã do Buscapé. Nós tocamos, fizemos muita história no Ceará. Hoje, graças a Deus, no, eu não acreditava, né? Eu não acreditava que a gente ia entrar num estado que já tinha milhares de banda é, forrozeira, que hoje, é, é, quando você fala no forró, o povo só fala Fortaleza, fala o Ceará. É, então a gente só tem a agradecer ao carinho do povo cearense por receber o Busca-Pedra e braços Abertos, as tocadas que damos aqui. O rapaz perguntou, busca fala dos músicos, sim. Passou muita gente maravilhosa pelo Rio de Ouro. O Eu chupeta sempre... mesmo que virou. Chupeta aqui, exatamente, sucesso, né? virou sucesso. O Iranildo, né? Que é Chupeta, hum. é Iranildo, que é o marido da Érica. A Érica também, que é a esposa do Iranildo, passou por aqui, uma grande cantora que é de lá de Juazeiro, do hum. norte, né? Passou o Leco na bateria, Leco, que tocou para várias bandas já aqui do, do, do Ceará. Passou nós dois no. no é... tá batendo pela mente? Ah, porque partiu já, né? Partiu, meu amigo. Quem foi, Marcelo? Quem... O jacaré. O jacaré. Passou ah, muitos o jacaré anos que com a gente. Muito nele. Passou muitos anos, muito, muito tempo. Jacaré era seu companheiro de, é, véi, Desde véi, só de viagem, não, Tinha... era seu véi, amigo particular também. O né? Jacaré conheceu, o Jacaré foi o cara que. Tem um gerente lá na banda chamado, chamado Cledus. Clé... Esse cara chama o Buscapé, macho. Buscapé é daqui da Agrovila. Deixa de tá trazendo esses cantores de fora. O menino é bom, bota o menino na banda, rapaz. E sempre os povos falavam que os cantores melhor estavam no Rio Grande do Norte, no Ceará. No Ceará. É, e, e daqui, daqui, daqui para minha cidade, hoje dá quase 2 mil quilômetros. Quase não, dá mais. Dá, daqui para o Juazeiro dá o quê? Dá uns 700 daqui para Juazeiro? Não, não dá, dá uns isso, 500, não. né? Por aí, 500. Não 500, é? 500. Com, dá 2 mil quilômetros, exatamente, daqui para a Serra do Ramalho. e, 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 e A gente chamava ele de Negão. E o Negão clássico sempre dizia: Não, tem que ser os cantores de fora, tal, que os cantos caras são bons. E o jacaré sempre dizia, rapaz, o menino é daqui, da agrovila, coloca o menino aqui, pertinho aqui, o menino é de casa e sempre quem acreditou mesmo no meu trabalho primeiramente foi além de ter sido o público caro claro e, e Deus Pedro sempre me ajudou muito né Pedro Pedro rei de ouro, me ajudou muito Pedro ele tem, tem uma, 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 uma amizade e, e, e ele fala que é muito que é muito família ele rapaz você canta de tudo deixa de ser mole deixa de ser besta Vai para cima, você, você é um grande cantor. Sou muito fã seu. E Pedro me ajudou muito. Nas minhas... Nas minhas na, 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 na minha... Nos meus piores momentos, Pedro sempre me deu muita força, né? Na época eu não tinha condições de... de quando eu vim para Rede de Ouro, a gente era, não tinha condições praticamente de nada. E minha mãe tinha muita vontade de voltar à, à terra dela, né? Até de, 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 de ver a mãe dela. E já tem uns 20 anos que minha mãe não tinha visto a mãe dela e Pedro na época disse não busquei, eu, eu mando as despesas para sua mãe pode pode mandar um carro trazer ela para passear para ver a mãe dela e, e aquilo ali foi uma coisa que, que eu hoje tenho uma gratidão muito por Pedro porque eu tive recebi muito convite de banda já fui convidado para ir cantar em várias bandas até hoje. Você e... pode o um nome de duas, pelo menos, de famosa, Rapaz, o Xande andou muito atrás de mim, o pessoal da três, né? Na... Era Na pra época, uma banda nova. Pra... Né? Uma banda nova, Busca Pé. Uhum. teve Veio até botar aquele nome pé de ouro, né? Uhum. Aí o Isaías sempre falou, não, não ia botar o nome Busca Pé. Mas eu resolvi mexer no. no, no, no... Porque não, não era registrado esse apelido meu ainda, né? Uhum. Porque tinha. De, é... Tem a, a Família Buscapé, que é aquele filme, uhum. tem um robô em Marte que eu vi, já vi que é, que é Buscapé, tem, tem um desenho Buscapé, tem o um site Buscapé. Né? Aí nós não tinha registrado, nós não tinha caído da ficha ainda para registrar. E quando foi esses anos aí, nós resolvemos registrar esse coloca Coloquei em Buscapé, Rede de Ouro. Mais um áudio pro Buscapé saindo agora! Buscapé, e o povo falando com você. Vamos lá, mais um áudio aí pro pessoal que tá. Seguindo a gente, que tá acompanhando, na verdade, esse, esse episódio de hoje Excepcionalmente nesse horário, exclusivo aqui no programa Cast do Lobão na, é, na tela com ele, vamos embora Bom dia, meu vaqueiro Aqui quem fala é Adair Neto, de na Bahia, Bahia. Oh. Passando, tomando um abraço, eu canto Busca Pé. Aí sou fã demais, desde criancinha, rapaz Ia pro Camar Forró aqui da cidade só para curtir esse homem Deus abençoe, meu vaqueiro Chama, manda um salve pra Camaçari, na Bahia Camarçari Bahia e vão mandando áudio. Tá na tela aí o WhatsApp do Lobão, 999 95 97. Manda áudio, que eu tô colocando o áudio de vocês aí, viu? É, Lobo... Cuida, Lobão. Pode pedir pro buscar Pé pagar o almoço que eu deixei com ele. 10 mil reais. <laughs> olha aí, o Marcão, 10 mil conto. Eu não chego ainda, não, Marcão. <laughs> tá o Pix, é o Pix. Olha, olha, é deixa eu Pix. mandar um forte abraço a esse vaqueiro de Camassari. Camassari é uma cidade hoje. E sempre quando eu toco em camassarim, é uma emoção muito grande nunca, nunca, nunca chegamos no horário certo em camassarim. Toda vez chegamos nessas dobradas, nessa loucura aí do mês de junho Sempre chegava lá um pouquinho atrasado, negócio de meia hora Aquela, aquela correria E o povo lá, viu Lobão, tem uma energia espetacular A gente quando toca né, lá no, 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 no Camaforró é gente demais, é uma multidão que você não tem noção, a, a multidão do povo. A gente chega lá às 5 da manhã e o povo está lá esperando a gente fazer o nosso forró e nos recebe sempre de braços abertos, com aquela energia positiva. Às vezes a gente já vem de dois, um show, um show chega cansado, e quando você chega lá, não sei o que é que acontece, você, você descansa, você não tem mais o cansaço. Então é aquela energia que o povo passa para você, uma energia tão maravilhosa e tão espetacular. Então eu quero mandar um, um forte abraço a todos de Camaçari, né? A cidade da nossa amiga, da nossa produtora Aline, que ela está com pouco tempo aí na banda, que cuida aí do Busquinho aí, cuide da rapaziada da banda aí. Mais um áudio, deixa aí, vamos embora. Fala pro Buscapé, que ela é muito querida aqui no oeste da Bahia. Barreira, São Desidério. É um cantor nota 10, viu? Deus abençoe ele, Deus abençoe o programa do senhor, viu? Raio da Bahia. Obrigado, meu padrinho, obrigado, meu padrinho Raio. Mas tem mais, tem mais, eu vou botar, aproveitar e mandar lá esses dias, pertinho de Santos e Deiro, vai, vai. Um abraço, busca, manda um alô pra Poção Pernambuco. Alô! Poção, Poção Pernambuco. Poção Pernambuco, galera boa. Tocamos demais em Poção, viu? Vamos Minha Nossa bom. Senhora. O povo de lá é gente boa demais. Conheço muita gente lá em Poção. Gente, mande áudio, eu quero áudio. Já, estive, já, esti, já passamos por, pela Bahia. Pelo Ceará, pelo Pernambuco. Quero mais gente do Brasil. Quero todo o Brasil. Paraíba, Rio Grande do Norte. É, mais gente da Bahia, onde você tiver, Mande áudio, só vou botar os áudios. Eu não vou botar, eu vou ler, não. Se você mandar só. Paula boy é fulano e tal, não. Eu não, não vou. Eu só quero botar seu áudio, você mandando um abraço para o Busquinha e ele retribuindo esse áudio é, para vocês também. Eu tô vendo aqui que tem ó, 98, 79, tem 96, tem 86. Tem 011, mas eu tenho que mandar o povo do áudio. Mais um áudio saindo, vamos embora. Eu acho que é Pernambuco. Abraço Busca Pé. Mandar um pra galera de Salgueiro, meu parceiro. Saudade de você aqui na Terrinha. Cuida pra fazer um forrozão pesado aqui por cá. Abraço, Deus abençoe. Valeu, Raqueiro. Galera de Salgueiro ligadinho aí no programa do Lobão. Com Busca Pé eu... Mais um. Alô Busca Pé. Lucas aqui ligadinho de Aracaju. Alá, Grande mim, abraço. Né? Olha, Aracaju, Pernambuco. Fala, minha galera de Aracaju. Um mais abração. um, mais um, mais um, mais um. Fala, Lobão. Aqui é o Evaldo, de Belém do Pará. Belém Sempre do Pará. acompanhando vocês aí nesse podcast maravilhoso. Um abraço. Obrigado, Belém do Pará. Olha os status, que nós estamos rodando, Brasil. Belém do Pará, Pernambuco, Bahia, Ceará. Qual foi mais? Foram só isso até agora. Ah, teve São Paulo, não, né? Bahia, São Araca, Sergipe. Sergipe. Vamos <laughs> mais um, mais um. Olha, tá aqui reembucado aqui, Ô, uh, busca pé, meu amigo, meu querido. Sou seu fã demais. Fiquei sabendo aqui que você vai estar aqui no dia 24 de setembro agora na festa do Paraíso aqui em Rui Barbosa, Bahia. Sou bah, seu fã demais, meu amigo. Tô por cá, Rui Barbosa, Bahia. Forte abraço Tchou, a minha, minha Forte abraço a vaqueirama de Rui Barbosa. Um Cheio no Barbosa, coração, vaquerama. Bahia. Bahia. Vamos lá, mais um, mais um, mais um. Alô, bom, meu irmão, Peço a buscar para mandar um alô aí para Abdias Bonés, personalizado. Sou muito fã dele aí. Ué, onde é que fica aí, pai? Buscar para um alô para Abdias Bonés. Abdias de que? Você é do Rio Grande do Norte, mas todo mundo que falar comigo com busca pede ou é fulano de tal, da cidade de tal, para a gente marcar você aqui, ficar bem bonitinho, né? Tô indo, tô em CD's, alô, tô em CD's do Rio de Janeiro, tô em CD's, manda um áudio oh, pra mim que eu quero in. botar o áudio, quero tô botar in. o áudio Tô em, velho, cacete. Alô, Lobão Opa, alô, parabéns pelo programa em busca pé, já cantou aqui na minha cidade várias vezes, São Joaquim do Moto, tô Pernambuco Wilson, um abraço pra vocês todos aí Ó, <laughs> oh, tu Wilson conhecendo? Conhece? Ele Conhece? disse que o nome dele era Wilson, né? Oi. Um abraço, meu Raqueiro, velho <laughs> uma fala meu amigo Lubão quem tá falando é Aldair Silva da cidade de Bezerros, Pernambuco, né? Caminhoneiro velho apaixonado aí, escutando aí sempre o Rio de Ouro na Boléia, né? Sempre passo na cidade dele aí, costeira de Pernambuco. É isso aí, sou daqui da cidade de Bezerros, Pernambuco, tô por cá. Um abração meu amigo aí, Fusquinha do Rio de Ouro e toda a sua equipe aí da banda, né? Então, de parabéns. Obrigado, meu padinho. Meu padrinho tá aí, ele tá em bezerros também. Aqui, tô aqui. A uh, zero um. Vou Rapaz, botar, vou botar todo mundo agora. Vamos lá. Botando todo mundo, todo mundo. Mais um, mais um, mais um. Fala, Lobão. Beleza? Tô aí falando aqui. Tudo bem, meu irmão? Tudo bom, compadre. Forte abraço para você e pro nosso amigo Busquinha. Busquinha, forte abraço, meu irmão. Qualquer hora nós estamos enchendo e derramando aí. Um abraço, meu irmão. Valeu, Tô Raqueiro. Véi. Tô em do Rio de Janeiro. Também tá com a gente. Tá por cá. Tá por cá também. Tá com nós. Tá com nós. Ah, mas não para mais não, Busquinha. Para mais não. Agora não para, agora um abração aí, busca pé Manda um alusão aí pra aqui a galera de Rui Barbosa aqui. Fiquei sabendo que você vai estar aqui no dia 24 agora. Vai não, filho. Foi cancelado, foi cancelado. Você está em São Paulo nesse dia. Agora aqui é longe, não são Vixe. 64 é um dia 64? Né? Mato Grosso, é? Meia, eita, é o Goiás. É o Goiás. Goiá, é Goiás. Goiás Tem que mandar, não né, é o bebê gemendo, não. Bota o, bebê, bota o homem falando, da casa, o homem da casa, aí a mulher da casa. Olá, meu amigo Lobão. Aqui baguinho. quem fala é Jobinho, da cidade de Lagarto, Sergipe. É isso, onde está acontecendo aqui a grande vaquejada do Parque Zezé Rocha. É, já curti muito, buscar pé aqui. Na nossa vaquejada, na nossa querida Lagarto, na Vila F5 também ele já tocou. E estamos sentindo falta, viu? Queremos que Zé Rocha convide novamente aí o nosso amigo Buscapé, que canta demais, canta va vaquejada como ninguém. Um abraço, meu amigo Buscapé, você, Sergipe, ama você, viu? Realmente, o seu nome é muito forte no Sergipe nas Alagoas, né? Olha, eu, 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 eu Lobão, eu sou Sergipano. Eu sou jesipano, né? Nasci em Aracaju, minha família é de Nossa Senhora da Glória, né? Meus pais saíram de Sergipe em 78 por aí, para Bom Jesus da Lapa, na sim, Bahia. Sim. De lá de Bom Jesus da Lapa, meus pais foram para Zagrovila, né? que é a Serra do Armário. Quando nós chegamos nas Agrovila só tinha mesmo que eu me lembro a nove, Agrovila 1, que é onde, até onde eu, onde eu sei, já tinha casa. Na 18 não tinha casa ainda, né? Quando nós chegou o INCRA estava dando as terras que lá são lotes de 20 hectares e uma casa, né? E quando meu pai, quando nós chegamos lá, quando meu pai chegou lá não era nem nascido ainda. Quando meus pais morava em Boa Jesus da Lapa, minha mãe foi ter lá em, em, em Aracaju, né? Então de lá voltamos. quando já voltamos nós voltamos lá para a Agrovila. Nós morávamos na roça, naqueles barraquinhos de, tá, de, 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 de taba, de barro. Uhum. Né? E foi quando o Incra foi, fez umas casas, colocou energia, colocaram energia nós fomos morar na Agrovila, que nós morávamos na roça. A gente vem de uma família, eu vendo uma família muito humilde, né? A gente sofreu pra caramba. Não é fácil a, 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 a vida, né? De, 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 de a gente não tem condições de nada, minha mãe quem fazer as roupas para a gente é, usar. Né? Meu pai e minha mãe foi um lutadores brabo para criar a gente. O que, graças a Deus, que o meu pai deixou para a gente foi a educação né? e, e, e deixou a, a, a gente ser. Sempre meu pai dizia: olha, eu não posso dar, dar, dar o luxo a vocês. Mas eu, o que eu posso é só. Dignidade, né? Dar dignidade a vocês. Verdade. Ensinar a vocês. Nunca ter inveja de ninguém e pegar nada dos outros. Sejam vocês. Não tenha inveja de ninguém. Não tenha inveja, que isso a gente não leva para canto nenhum. Né? Então, meu pai me ensinou muito isso aí. Graças a Deus. Eu, eu segui os conselhos do meu pai. Hoje agradeço muito a meu pai pelo que ele tem feito pra a gente, né? Criou 11, 11 caba sete macho, quatro mulher, deixou o mais novo, deixou ainda do, dos homens são mais novo e das mulheres tem uma menina com 41 anos. E graças a Deus, a gente vem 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 seguindo aí a, a os conselhos do nosso pai. Então a gente só tem a agradecer por isso, hoje eu, eu morei 12 anos em custódia e hoje eu estou há 6 anos em Arco Verde, Pernambuco. Vê essa pandemia, que eu passei quase dois anos lá na Bahia, voltando pra, voltei para Arco Verde de novo e estou lá pela, pela cidade de Arco Verde. Tão pedindo demais para você cantar aqui alguma coisa, mas melo, melo bico aí que eu tô pedindo seu almoço também aqui, pai. <laughs> é porque eu sei que o negócio aqui vai engatar. E aí tem que estar. Pra... Maranhão, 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 bota mais uns áudios aqui que o povo mandou, a gente tem que né? honrar o povo. Ah, tem que... Aquele que... Aquele bota, chapadinho, Maranhão, chapadinho, Maranhão. Chapadinha, Maranhão. Manda um abraço, pro Busca Pé, sou fã demais dele. Chapadinho, Maranhão, rodando, rodando o Brasil todo. Vamos embora, vamos para onde agora? Vamos para onde agora? Boa tarde, meu amigo. Sou nembriola lá de Assaná, Rio Grande do Norte. Então. Sou, da, sou fanzaço desse cara aí, viu? desse vaqueiro velho, viu? Já fui vários shows dele aí, Nova Floresta na Paraíba, foi um show dele. Santa Cruz, Rio Grande do Norte, sou fanzássco desse cara aí, viu? Coisa boa. Obrigado, Rio irmão. Do Rio do Norte, mais um Rio Grande do Norte. Acho que agora é Piauí aqui, Piauí. Lobão, minha amiga, Eu aqui é Delvante, Santa Rosa do Piauí. Santa Rosa do Piauí. É, um Rosa. sou muito fã desse raqueiro, já tocou aqui em nossa cidade, Santa Rosa do Piauí, Cajazeira do Piauí, aqui também, cidade vizinha. E quando ele falou aí que Aradá, a terra nos boi, é serviço também que fiz muito, aradar a terra, só. só... Pronto, aqui caiu. Não tem mais ninguém entrando no ar agora não, Rafa Batera. Só, só áudio, agora não, não né? ligação agora não. Deixa o áudio cair do rapaz aqui. Eu não vou. Estou atendendo ligação agora. Só áudio. Ligação não. Só áudio. Mande áudio que eu boto no ar. Deixa eu ver se eu consigo botar aqui, porque estão tentando ligar também. Não, não é para ligação agora não, gente. Ligação agora não. Não termino bloqueando o número, número. Alô para os capetes, você é atalhada no Pernambuco. Opa. Muita festa. Serra Talhada, Pernambuco. Serra, Serra Talhada, Talhada Pernambuco. Terra Mar... Boa, Isso. cidade maravilhosa. Bora mais um aqui, atenção, mais um. Me... Pô, não é... Eu... Vou ter que bloquear o, número, o seu número aqui, viu, gente? Melhor podcast de forró do Brasil. Obrigado, meu pai. Globão. Obrigado. Padre. Busquinha, qual foi a sua maior treta aí no meio do forró que você já teve? Ceará, Mirim, Rio Grande do Norte. Ceará, Mirim, Rio Grande Ceará, do Norte. Ceará, Mirim, Rio Grande do Norte. Obrigado, meu padrinho. Qual foi a maior treta que o senhor. Ah, não, tem mais um aqui. Isso aqui é Paraíba agora. Boa tarde, Lobão e Busca Pé. Aqui é José Arlix da cidade de Souza, no sertão da Paraíba. Souza. Né? Sou Souza. Gotando, bastante gostando Sousa. da entrevista. Eu queria é. saber aí do Busca Pé qual a origem desse nome Busca Pé. Né? Aquele abraço. Falou no começo, mas se puder repetir, né? Eu é, esse... Só mais um, só mais um agora, peraí Fala Lobão, meu Opa. amigo. Boa tarde. Rafa Boa tarde. Batera, sintonizado aqui no seu programa. Sou muito seu fã, como Obrigado, você Rafa. sabe. Queria que você mandasse, meu amigo, buscar pé, mandar um alô aí pro, pra minha filha, Johanna, minha esposa, Keidna, e Rafa Batera aqui em Brasília. Fala pra ele aí, que o eu é. sou muito fã dele. Tocou muito em minha cidade, Matão, no Maranhão. Foi bom. Obrigado, Rafinha Batera. Vamos embora. Um cheiro Sim. pra Keila queira... e o nome da. Agora o nome da neném foi que eu. Ah. eu... Aí, Agora o nome da neném, me desvia, é, mas... rapaz. Ô Rafa, dá um beijo aí em toda a sua família. Fala que o Buscapé tá mandando um abraço aí pra todos, tá? Um cheio no coração, Raquel. Rai. Muito obrigado pelo carinho. Globão. tô aqui ao vivo aqui no canal aí, seu canal aí, Busquinha. Tô falando aqui do Salvador. Manda um abraço aí pra Paraíba, Nova Olinda. Mandar um abraço aí pra galera de Araci Bahia. Tô de lá de aí, Bahia. Tchê, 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 tchê paixão. Ô, Raquel! A pau povo ama esse busquinha mesmo, porque nós estamos rodando o Brasil aqui é sem parar, <laughs> pai. Bota mais um. Fala, Lobão, Opa. alô Busquinha. A agora. Aqui é a Luane Terezinha, a galera Telefante. tá legada aqui. Olha, na live, no ao vivo. Obrigado, querida. Só mandando um grande abraço para essa pessoa maravilhosa que ele é, que a gente que todo mundo é louco pela Rio de Ouro. A gente acompanha ele em várias cidades. E o grupo sempre sempre buscar pé. Tamo lá também abraço, beijo Luana, torce de Teresina, oh, obrigado viu, coisa boa rapaz, eita Brasilzão tá truando aqui, 021 é Rio de Janeiro né, Vou botar Rio aqui de Janeiro mim, tá? meu amigo Lobão, Opa, tô Deus. assistindo aqui ao vivo aqui, liga pro Scapé oh, que manda um alô aí, um, pra equipe do Gesso, Brito Gesso diretamente do Paraná aô caralho, Brito Gesso manda o trabalho dele, obrigado oh, Raqueiro Ré, vamos estão oh. no Paraná rapaz, ah, estão indo longe, 74 é Bahia é? 74 é Bahia aqui quem fa... aqui quem fala é disso, de Curaçá da Bahia, Os Capé do Rei de Ouro. Estamos então, com saudade aqui na cidade de Curaçá, viu? Obrigado, Curaça irmão. Bahia, Curaça Bahia, obrigado Curaça Bahia. Não para não, Rubusquinha, não para não, não para não, para mais não, não para mais não. Aqui é o Brasil todo, mano. Ô, Os meu querido. Sou fanceiro, viu, cara. Sou de um museu de paraíba. Um museu de Paraíba. Já tenho três fotos, você você, é quatro <laughs> Obrigado. fanceiro, viu? Manda um abraço aí, um alô aí pra mim aí, Buscapé. Só fazer mais seu, cara. Aquele abraço. Obrigado, meu compadre, pessoal da casa. Obrigado, vai Eita, Eita, eita. Esse aqui é que eu não sei, meu compadre. Um alô pra São Geraldo do Araguaia, meu irmão. Onde é, é, no, é no Rio. É, é Goiás. Né? Alô, bom, rapaz. Boa tarde. o é um secreto aqui de São Geraldo, do Araguaia Pará. Manda um abraço é pra esse cabra aí. Sou fã desse cara, sou fã. Rapaz, eu tenho até uma história, rapaz. Um dia eu cheguei em custódia, sou caminhoneiro. Oh. Cheguei na oficina em custódia ali, vendo a saída no posto, rapaz, o caminhão quebrou e eu fui arrumar lá, e tinha um ônibus dele lá. Com pouco ele chegou lá numa motinha, pai. rapaz. Rapaz, fiquei com tanta vontade de falar com ele que eu sou fã desse de demais, rapaz. Você tá doido. Sou fã mesmo de carteirinho, moço. E fiquei com vergonha e não fui falar com o homo, Forte viu? abraço, Raquel. Obrigado, viu? Obrigado pelo carinho, Raquel, velho. Rapaz... Esse, o carinho do povo com você, cara. Voltamos aqui. Oito foram nove estados. Nove estados. Um artista saber que tem fãs aí. Isso é o, o povo que está agora com a gente. Né? Em nove estados nós estamos. Temos 27 estados no, no Brasil. É 27? É, gente? 27. 27. 27 estados, né? O Brasil é 28, eu acredito. Enfim. Então, nove estados. Vamos colocar que nós estamos aqui em 12 estados agora. É, é o artista saber de uma coisa. Ele tá, ele chegou, né? Ele chegou. História, né, Lobão? História. A história. Isso aqui me levou, né? <laughs> história do vaqueiro, as canções que eu não sei de onde vem minha interpretação assim, a, a, quando chega na vaquejada até o mesmo da hora que eu digo, achei. Onde, foi que eu fui, onde é que eu fui buscar isso? Uhum. O, o Zé Maria, quando nós gravamos um CD, que nós temos um CD aí que ele não foi bem divulgado. É, é, é um CD que tem muitas canções boas. O Zé Maria perguntou, tu estava morrendo, quero que tu estava tava apaixonado, que gravou, tu colocou a voz nesse CD numa, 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 numa forma que quem escuta, cara, enlouquece. Pela melodia, pelo sentimento que você colocou no CD. Né? Tem várias músicas nesse CD que a gente gravamos. Quem produziu ele foi Marquinho Maraial. O CD é muito bom. Né? O, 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 é um CD que eu vou chegar, um, se eu chegar lá, <laughs> aos meus 80 anos, e ele vai ser ouvido. Né? Tem muita música boa nesse CD. Esse, Esse CD é que tem Linda Mulher? É que tem mudei de endereço, de casa, de rua, só pra te esquecer, só pra te esquecer. Não pense que a culpa é minha e nem sua, culpado é o coração que quer amar você. Tem moça nele, é né? moça, eu não quero ir embora, de certas coisas eu não abro mão. Você sente saudade da cidade e eu não ré do pé do meu sertão. Tem mais um que é: Eu sou um velho vaqueiro, destimido do sertão. Já montei cavalo brabo, derrubei touro na mão. Sou da terra do cangaço, adepto de lampião. Faço parte da história do chapéu e do gimão. Tem muita música boa nesse CD. Que nós está com um projeto agora de gravar um DVD, buscapé, canta vaquejada, 100% vaquejada. Que é o que está faltando da história tô, do arredo. Eu pedir seu almoço, né? Nossa almoço, mas antes disso, é, tá no rancho do Poço, que é do Wesley também, né? É, de graça a propaganda aqui para vocês. Oh. Né? E assim, só um minuto. O top 3 da vaquejada. Top 3 vaquejada Três músicas da vaquejada que marcaram a sua vida. Ô oh, mulher, você é linda, és a linda das mais lindas, igual a você não tem. És a flor que salta o cheiro, rainha desse vaqueiro, só você me faz bem. Eu tinha medo de encontrar em seu reincidente, fraquejar de novo, como antigamente, pelos recomeços do que teve fim. Ao vê-la eu tive a certeza que a dúvida acabou. Chorei mas tô rindo, doeu mais, passou. Você está viva, mas morreu pra mim. O tempo que me abre os olhos me fez despertar. Ninguém é cego a vida toda, podendo enxergar. Amar seus defeitos, é minha virtude. Eu mudo de casa, caso você mude, e mel não use, sombra não coloque. Seu rosto é perfeito sem nenhum retoque. Não mude o corte, nem pinta os cabelos. Você faz moda sem seguir modelo. Anéis, ponceiras e brinco pra quê? Você usa joia, se a joia é você. O vaqueiro. Réio. Só enchendo a irmã gritando tia, tia, tia. Essas, essas canções foi a que marcou Busca a Pé, a Rei de ouro. Deixa eu ver como é que tá o vaqueiro Réio. Ficou bom, Marcelão? Bom? Então, isso aí foram as canções que, que marcaram a história do Buscar PR de Ouro. Com várias canções, várias também em outro segmento, em outro estilo, que a gente se deu bem, graças a Deus. Juliana, ô oh, Juliana, desce uma caixa de cerveja que eu bebo, que eu bebo, ô oh, Juliana, desce uma caixa de cerveja que eu bebo, que eu bebo, nunca fale de amor, foi você? Teve a outro. ela é rampeira, mas me dá de tudo, ela banca todo mês a minha feira. Ela é rampeira, de sexta a domingo, mas tá de folga pra mim amar segunda-feira. Foi uma música que aconteceu na voz do Buscapé, como várias outras que, que aconteceram. Tocamos muito aqui no Ceará, né, através desse. De, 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 de. Desse repertório de 2000, a banda começou a ser bastante conhecida em 2008. De 2008 para cá, ela, graças a Deus, ficou muito conhecida. E eu achava que, que, que a gente ia durar pouco tempo, mas graças a Deus estamos com 18 anos já de carreira né? e conhecido aí pelo Nordeste inteiro, graças a Deus. É uma banda que ela não tá no pipoco. Também não está lá embaixo, uma banda que vem se mantendo com a graça de Deus, com a graça dos fãs, pela admiração que os fãs têm, pelo buscapé, pelo grande respeito que a gente tem pelos fãs. Sempre me preocupo muito, bato na tecla, temos que gravar é, um CD, é, um DVD, gravar um. um eu estava comentando ontem até com o Marcelo e com o nosso empresário agora, que é o Marcula. tá falando. Rapaz, quando chegar próximo mês de junho, vamos fazer um CD de arrasta-pé, de shot, né? Trazer para a rapaziada dar uma ouvidazinha na voz do música, uns arrasta-pé. Ontem sonhei que estava em Moscou, dançando um pagode russo, na boate, coçacou no, no, no shotzinho. Nos braços de uma morena, quase morro, um belo dia. Ainda me lembro do cenário de amor. Resgatar uhum. as músicas que, que, que marcaram a história e gravar para o nosso público para toda a rapaziada do nosso Brasil, o povo que gosta de ir no São João, tá ouvindo a, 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 aquele shotzinho, não só no São João, no junino como no dia a dia. A galera gosta muito de estar tá ouvindo a música popular brasileira, a, ver, a música verdadeira a música. É, quais são suas referências na música? Rapaz, é a minha, minha referência na música é interessante. Eu, eu, eu sou muito fã do caravéia né? Uhum. Eu gosto muito de ouvir o Caravea. E quando eu tô... Em casa, que é, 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 em, em, em alguns lugares, eu gosto muito de ouvir música raiz. O trio Parada Dura, o Gini Geno, é, o, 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 sou muito fã também do, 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 do Rio Nixon Limões, gosto muito da música, da música raiz. Milionário José Rico, nesta longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar. Na esperança de ser, tinha uma garganta tremenda, e é pernambucano. O Zé Rico é pernambucano, lá de São José do Belmonte. E foi-se embora para o Paraná. Eu gosto muito de ouvir música raiz. Sempre quando eu estou em casa, gosto lá de colocar um sonzinho, quando às vezes estou tomando uma. Gosto muito de, de, de ouvir a música raiz. Tem vezes que eu vou lá, perdão, tira essa música aí, porque o povo aqui só gosta de. <laughs> gosta de um negócio mais acelerado. Depois você fica por aí, que meu caminho é por aqui, que eu gosto mais de um negócio meio calmo. Do <laughs> então... cara do cara, véia, do cara véia, o que, é que você mais gostou, que lhe inspirou? O, o, Nós temos galego Boiador também, que a gente não pode esquecer, muito, do galego é, o galego né? é muito bom. Isso. tava esses dias com ele, com o galego. Estava esse ideia com o Galego. Mas o Cara o que eu admirava do Cara velho, era o, os plá, né? Que o povo de. Nós, naquele né, Os plá, os alôs, né? O, o, o desempenho dele que eu vejo em alguns vídeos e, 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 e nos CDs. O cara velho pegava uma música aqui, tipo aquela música lá, na época ele pegou a música lá do, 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 do Bruno Marrone: Alô, amor! Ele botava no estilo dele e ficava legal. Alô, amor! Tô te ligando de um orelhão tá um barulho, uma confusão. Ele brincava com a melodia da música, ele brincava na música, né? Você vê. E o cara véia, ele tem muita letra, a música dele é muita letra apaixonada, muito uma letra que mar, marca pra caramba. Né? Tem, uma, tem uma atuada dele, que, tem uma música dele. Que eu, sou, que eu gosto muito, que não, na realidade não é dele, é de, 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 de Paulo Nunes, é de Almeida, Paulo Nunes, meu primo. E estava no repertório, estava no CD do Caravé. Que é a música é a primeira vez fiquei emocionado. Me encandiei com teus olhos por eles, fui dominando. Quando a gente se beijou, meu corpo se arrepiou, e o coração confirmou, vou ficar apaixonado. Você vê que o caravé pegou essa música de, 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 de José Henrique Milionário, Milionário, né? E colocou no estilo dele e foi, foi estouro na, no estilo do caravé, na voz dele. Que a música é Senhor carreteiro, meu muito obrigado. Por esta carona que o Senhor me deu durante a viagem, vamos conversando. E assim eu lhe conto o que aconteceu. aconteceu leve, eu mano. sou um menino sem pai, sem mãe. Vivo nesse mundo, você ninguém. Depois de um abrigo, uma separação. Papai foi embora em um caminhão, igualzinho a esse que o senhor tem. Tchê, Olha o povo, olha o povo. Então, o cara era é. é. bom, bom. Bom. Bom, boa tarde a todos aí do podcast no YouTube, né? Cara, eu São Paulo, sou aí. muito fã desse. Pé. O cara canta demais. Não tive a oportunidade de conhecê-lo. É, teve um, um show dele que veio aqui em, em Louveiras. Complicado. É e batem. dia 24 nós estamos lá. Né, Marcelo? Dia 24 agora estaremos em Louveira. Ele é de Campinas, São Paulo. oportunidade... nós esse... não estamos atendendo ligações. Desculpa, Buscapé. Desculpa, Buscapé. É. É, só falar, pro povo. Não, não, eu não tô atendendo ligação, gente. Tô colocando o áudio de vocês. Peço a compreensão que não liguem, porque eu vou ter que ter, é, para evitar de ter que parar o áudio das pessoas que estão mandando, né? a pedir um frango desossado pro senhor, uma não. linguiça cuiabana, uma maminha, oh, a maneira do Ixi, Ceará e uma carne senhora. de sol especial do Ceará a também, minha também minha né? Minha. Pronto. Bruno Marcula, faz o pix do jeito que eu tô liso, liso, hum. liso, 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 liso. liso, liso, liso. <laughs> Manda, manda para Pedro aí. Pedro, por favor, Pedro. Manda aí o almoço cada um, 500 conto teu almoço, mano. Chega junto. Chega junto. Chega para perto da cerca. Já foi para o Faz logo o pique do fui pro rapaz. Pro <laughs> ali, não, nós vamos dividir, não, <laughs> hein, não. Nós não queremos dividir, não. <laughs> Vou botar mais um aqui, mais um. Atenção, mais um Brasil. Boa tarde, Lobão. Boa, Boa tarde. tarde, aí, o Buscapé. Eu também eu gosto muito do trabalho do Buscapé. Curti muito aqui. Busca Pé no Parque Fernelão Ferreira, Olhado do Casal da Lagoas. Aqui é Divaldo Rocha. Cidade um abraço, Busca Pé. Boa tarde, Lobão. Um abraço pra todos. Boa tarde, meu padrinho. Parabéns aí pelo trabalho, meu irmão. Obrigado, meu padrinho. Daqui... Opa. Daqui já vamos fugindo. Daqui tem que subir pra rádio, né, Marcelo? Chega. Dá, dá, acho que dá tempo, dá? Tá? Dá, a gente vai almoçar, dá tempo, dá tempo. Bota mais um aqui, mais um. Boa tarde, Lobão. O que, que o do... Sítio São Raimundo, Alagoas. Alagoas. Manda aí um abraço pro meu amigo vaqueiro Busca Pé. Vaqueiro vai testado. é Testado e aprovado. <risos> <Mano>. <risos> Obrigado, vaqueiro vai. Isso é enchendo, derramando, Lobão. Eu tô aqui em Arco Verde. Tá morando em Arca... Arco ah, Verde? Tô morando em Arco Verde. Ah, tô falando aqui que você tá morando em Arco Galera Verde. Galera de Arco Verde. Um abraço para todos. Quero mandar um forte abraço, lembrando de falando de Arco Verde a todos. Também lembrando aí da, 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 da que o rapaz falou. Mandar um abraço para toda a equipe do Arre de Ouro, do Buscapé, de Arco Verde. A galera, a maioria é de Arco Verde, meu Batera Pretinho, lá de Lagoa de Itaenga. Meu amigão Max, de pesqueira, Pernambuco, percussionista da banda. A, a todos, é, o Patrick, que entrou agora de Recife, baixista da banda. O Kevinho. Novo também na banda, galera nova, que, que é de lá de Carnaíba, a todos. Muito obrigado, William de Custódia, Pernambuco. Obrigado a todos que fazem parte do grupo Busca Pé Rio de Ouro. Um cheiro no coração. E a todos que já passaram por aqui, galera boa, graças a Deus. Muito sou amigo de todos. Né? Tenho uma amizade bacana com, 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 com 99% dos meninos que eu sei que eu tenho uma amizade boa com os que passaram por aqui, com os que estão na banda, sempre procuro tratar os meninos super bem, porque o artista, o cantor sem músico, ele não é nada. E principalmente sem a, o pessoal da produção que faz todo, todo o negócio acontecer. Né, Lubuntu? Eu só tenho a agradecer é. a, a todos. Hoje eu sou o que eu sou não só pelo talento que o Buscapé tem, mas pela equipe que envolve. Todo o, o, o procedimento pra chegar lá e a coisinha tá bonitinha, tá perfeito lá pra atender os fãs, pra fazer o nosso forró. É, meu bom, Daniel Feitosa aqui de Riquet, fala pro Busquinha, que sou muito que é... fã dele aí. Buscapé é testado. É testado e aprovado, já disse. Obrigado, vou... Vaqueiro Redique é Riquet. Tá passando lá essa semana vou... em Riquet, cidade boa. O Pará aqui é topado. Fala pessoal, boa tarde. E aí, Vaqueiro Buscapé, tudo bom? Aqui quem fala é o Júnior. Diretamente aqui de Tomé no Pará. Tô ligadinho aí, sou seu fã. Inclusive, você vai estar aqui no Pará, na cidade de Capanema, aqui do meu amigo Almi, que também tá escutando aqui. Um abraço, valeu! Sabadão, estamos aí em Capanema. Só enchendo a irmã gritando ti ti Dia 6, Altamira. Dia 6, Altamira. Acaba aqui a é seu fã lá do Goiás. Lá do Goiás. Lá <laughs> do Goiás. A Rapaz. música ele mandou ela. Deixei meu gado, meu cavalo, e minha cela. Larguei tudo por ela, larguei tudo por ela. Pegas de boi, vaquejadas e e ela. Larguei tudo por ela, larguei tudo por ela. De que é essa música? Essa música o compositor é Zé Maria. Zé Maria. Zé Maria, Maria, ele tem várias músicas... Estourou com a música de, de, de Mano Walter, né? Mano Walter estourou com a música do, do, do Zé. Assim, deu um... um foi, eu creio que foi um... Onde o Mano Walter começou... Dar uma, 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 uma instigada na, na, na carreira. Boa tarde, Lobão. Boa tarde, Buscapé. Aqui é o Ale Silva, de São Paulo. São Paulo. É, gostaria de mandar um abraço pro Buscapé. Eu fui aí, em um show dele aqui no CTN, isso há muito tempo atrás. E eu vi a emoção do público... Em cada música. É muito, muito, muito incrível. É de arrepiar. O pessoal chorando. Muito bom. Cara, cara. Foi, foi esse show em São Paulo, eu não aguentei a pressão do povo. O povo começou a chorar, eu comecei a chorar e comecei a cantar as músicas do, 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 de vaquejada, falando do nosso, da nossa origem, do, do, do sertão, do sertanejo. E. e do pessoal aqui da, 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 do nosso interiorzão, a galera começou a chorar, foi aquela loucura brava, foi, foi um show muito emocionante, esse show que ele tá, tá falando aí, foi, foi bastante bacana mesmo. E aí, meu amigo Lubão, rapaz, boa tarde, sou fã demais desse cara, que é Ivanildo é é Forró, aqui do oh. Eu e aí, sou Anil. muito fã dele, tô assistindo aqui pelo telefone. Obrigado, meu compadre. Amigo de Beto da Latinha. É. Aí, Paraíba, aqui do Caruaru. Tamo junto aqui. Vamos estar assistindo pelo celular. Forte abraço, mandar Ivanildo. um abraço pra mim aí, Ivanildo Forraio Aquejado, aqui do Caruaru. Vamos embora. Alô, Paulinha, Paulinha, minha produtora. Você não veio, Paulinha. Não veio pra almoçar com nós. Cuide, Paulinha. Irmã, eu tô aqui hoje do lado de cá, pedindo almoço do homem. Cadê Mar Marcula sumiu? Pede um almoço com o almoço do meu artista e sumiu. Diga pra ele aí que a conta, o rapaz tem que pagar lá. É. Oxe, tá doido, eu tô, eu tô liso. Tomar, vai do Pablo de Caber mandar um abraço pra Marimana aqui, diretamente, de piedade, já boa tarde Piedade. Almoçando aqui assistindo vocês. Obrigado. Os estão na churrascaria em piedade no Pernambuco assistindo aqui. Né? Moçada de piedade, um abraço, um cheiro no coração, vaqueiro Véi. Forte abraço, meus garotos. Sou aqui de Vista Serrana, Paraíba. Alô, aí pra Buscapé, de Abidias Bonés Personalizado. Abidias ab, Bonés personalizados. Abidia, um abraço, garoto. Muito forte aqui. Tô detectando o foco muito forte do nome do Buscapé aí. Paraíba, Bahia, Pernambuco, Ceará, Alagoas, Sergipe, São Paulo, Pará. Esqueci de alguém? Rio Grande do Norte, tivemos aqui, são nove, nove estados. Teve Piauí. Piauí, 10. Maranhão, 11. São 11 estados que a gente bateu aqui, não foi? Foi. Sergipe eu falei? Falou. Falei? Falou. Piauí Mané, foi... Ceará. É, onze estados nós rodamos aqui. Ah! Teve o Meia4. Goiás, na... teve teve Goiás, Brasília também. Né? Tivemos teve Goiás, dois de Brasília e dois do Goi... três do Goiás, né? 13. 13 estados. O que a gente conseguiu? Ah, teve o Rio de Janeiro, 14. De Janeiro, teve dois Rio do Rio de Janeiro. de Janeiro também. 14. 14 estados, pessoas ligadas em 14 estados da Federação Brasileira, aqui no programa do Lobão hoje, especial Buscapé. Mais do 7-9. não para de chegar, não. 7-9-7-7. 7 9 Eita, é, tá. vou botar mais um aqui. Fala Buscapé, boa tarde, Buscapé. Já foi um show seu aqui em Lago Real, aqui em Caetité, Bahia é Bahia. Bom, a gente Rapaz, o Bahia de é muito Galera de Bahia, muito bom. Galera de Lagoa Real, bem. muito bom. Fizemos dois shows espetacular lá. Muito bom o público. Galera boa. 77 é Bahia, né? 77 é Bahia. Botar tarde, Lobão. Vou dar um abraço para os caras para cantam aí. Sou aqui de famosa do Rio Preto, Bahia. For... da Bahia. Famosa do, do, do Rio Preto. Eita, coisa boa. Bahia, zona danada de boa, rapaz. Estão com saudade de você lá no Forró, nesses forrozão lá que estão dizendo, viu? Muitas perguntas. Raí Vaqueiro tá mandando um abraço para você. Alô, meu vaqueiro, Raí! Raí Vaqueiro, deixa eu olhar mais aqui. 8-3 tem... é Paraíba, né? 8-3, Paraíba. Ah, manda o áudio do rapaz, tá pedindo tá Lobão meu áudio, é verdade, Manda o áudio dele aqui. E aí, meu amigo Lobão. E aí, Gustavo Pé. Manda um alô aí para... Lagoa de Roça, Paraíba, vizinho da Grande. Lagoa Sou de Roça, Paraíba. Obrigado, vaqueiro. Valeu, garoto. Pronto, é o Raio Vaqueiro aqui. Vaqueiro. Valeu, Obrigado valeu, mesmo. Vamos dele aí de, de trela banada. Estão perguntando aqui quando é que vai. Se vai, se vai sair um CD de, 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 de vaquejada, de aboio, enfim, uma toada, que o povo gosta de suas toadas também, gosta, né? Gosto, gosto. Vai sim. A gente tá com esperando A gente ia começar o um ensaio já essa semana, semana atrasada. eu fui adoecer da gripe. Gripe da, da molesta Tocando, pegou a gente aí de supetão, né? Não tava parado por conta da pandemia. Veio já, nós já começamos com um pé direito. Graças a Deus, no mês junino. né Com 20 shows, graças a Deus. E pegou aquele tempo. Frio, calor, ônibus gelado, desce no pior aí, fogo comendo. E <laughs> Foi, a imunidade vai baixando... Adoeci da gripe... Melhorei, depois gripei de novo... Melhorei, vim, gripei de novo... Estou até um pouco fone, eu estou um pouco gripado ainda... Mas... Ia ensaiar essa semana, aí veio agora para nova música... Né, o novo clipe do Busca Pé, Com a música do DJ Ibis... É, fizemos o clipe ontem... Esperar aí agora, para ver no que vai dar... O lançamento, a música eu creio que a galera vai gostar... Por incrível que pareça... Passou até a entrevista... Essa semana, no. Se eu não me engano, no Fantástico. Foi no Fantástico. Foi? Uhum. Foi no Fantástico. Falando sobre a, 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 esse negócio de Trisal. Então, o nome da música é Trisal. E para acabar de completar, passou essa entrevista aí. E vamos sim ensaiar. Eu creio que quando eu só chego agora em casa dia, dia 13, né? Então é chegando, já passando para o ensaio para ensaiar para o DVD. Não vai ser um CD, vai ser um DVD de vaquejada. Aboios, né? até ter abulho, toada xote shot, baião. As vaquejadas dona do Busquinha. Boa tarde, Lobão. Boa tarde, Buscapé. Ó, oh, sou fã do seu trabalho, viu? Uma musical que assim que só vem a crescer cada vez mais, viu, meu amigo? Torço muito por, por, por grandes canções aí. É, pra, pra você, viu? De Pedra Azul, Minas Gerais, Júlio. Pedra Azul, rapaz. Passamos Minas lá Gerais. em Pedra Azul. Cidade boa. É, é o... Um abraço, meu vaqueiro. É o Vale do Jequitinhonha. É o Vale do Jequ... Jequitinhonha, é vale é. né? nas Minas Gerais. Um grande abraço a todos lá de Pedra Azul e o João Paulo lá em Pedra Azul também, né? Pedra Azul. É. Já, te... Já, pass... Já fui lá em Pedra Azul, Deu uma passeada boa em Pedra Azul. E sei lá. Bom, aqui é o da cidade de Zabelê. É isso aí, Paulo. Com... Zabelê. Um alô aí pro amigo. Vale. Busca pé. Mandar um alô aí pra todos os abelhenses aqui na Paraíba. Obrigado, minha Paraíba. Muito obrigado a todos que estão participando com a gente. Agora dá um tempinho no áudio, vamos conversar mais um pouquinho até chegar o almoço do homem. Vamos botar aqui um, uma linguiça cuiabana pra ele comer. Né? Vou fazer o um moídozinho aqui, né? Nosso telefone tá na tela, que é 859-9995-6297. Busquinha, sai uma toada, sai. Toma um gozada. Se um dia eu deixar o meu sertão Resolver viajar para distante Eu por lá vou me lembrar todo instante Das peneiras, o chapéu e o gibão Da fora o chicote e o facão Da Suzana, da corda e a laçada Do cavalo, o galope e a passada da cacimba, o açude e o barreiro. Se um dia eu deixar de ser vaqueiro, vou chorar com saudade da boiada. Se um dia eu deixar de ser vaqueiro, vou chorar com saudade da boiada. Êêêê, vaqueirão, mau! Balanço é. o bom, balanço chucar, meu vaqueiro vai! Ra. Da pau rapaz. É umas músicas Não, que nunca, cabelo, com as canções que nunca acabam, Lobão. É história, né? Vavá é, Machado Marculino. pai para filho, né? As músicas boas. Vavá Machado e Marculino. Vavá Machado e Marculino gravaram muitas músicas, né? Eu, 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 eu ouvia mais, o, o, eu, eu ouço mais o Galega Eu creio que eu já cantei muita música. Do Vavá Machado e Mar Marculino, né? Uhum. E tem, tem uma música dele que passava, na, passava sempre seis horas na, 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 na rádio, né? Que é, eu até esqueci de um branco agora, de uma, de uma boi dele, que eu acho muito bonito. Uma boi de Vavá Machado Marculino. Tem muita música boa. O galego também tem um, canções Galega é o, o Patriota, para mim, da, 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 da Vaquejada. Tem muita música. O, essa música Mulher Ingrata é do galego. Sim. Né? A música é do, do, do galego. O Cirano também deu, um, deu, uma, um, deu uma acontecida bacana com essa música Mulher Ingrata e é, O galego tem, tem muitas músicas. Do, que fez muita história. O Galega é um grande repetista. O Galega é tudo na, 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 na parte da vaquejada Pede pra ele cantar aí, linda mulher, vai. Eu não sei o que faço, te Ai, quero em meus braços. <laughs> tchê, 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 paixão manda ele cantar aí. É. Esse aqui é Bom. o Richard, grande produtor aqui do é. Ceará também. Rapaz, essa música aí foi. O Richard é, Foi punk, pal, né? nosso, foi, gato, gato louco. Foi Sim. pau, essa música aí foi, foi bacana. O povo ficava louquinho quando eu cantava essa música nos shows que eu dançava. Eu creio que eu dançava mais do que eu dançava mais na música do que eu cantava. Que o povo sempre diz, Ei, busca! Ca... Até esse dia mesmo o produtor o Cleverson disse: Cadê o balaçado que tu tinha na voz, que botava nas músicas? Eu disse, mas como é que bota? A música agora é tudo, sei o que, tá com dep, já, já vou voltar, tá é valsa, nós vamos cantar é valsa. Porque olha a pegada da banda aí, com era. Olha aí, o rapaz. Eu não sei o que vaso com ela, é meu braço, ela é mulher. Eu só vivo por ela, só prendo por ela. Eu dei o meu amor. Era pra frente, a banda era tocar um forrozão pegado, que o povo gostava de dançar agarrado. Hoje é tudo é solto, só é assim com o um copo na mão e é, o um pra é lá. Vamos pra cá. Então, assim, lá, né? tem, tem um, muita, muita música boa que, que, que a gente tocava na pegada mesmo, que era gostosa de se ouvir, o balançado mesmo. Uma vez, a, nós foi tocar uma vez com um aduílio, a e a Duília disse: Rapaz, como o diabo tu consegue cantar essa música do Creu aí? Ficou tão baixa da voz de vocês aí, no, no, no swing de vocês, e o metal te acompanha, né? Creu, Créu. <laughs> Puxa mais uma boizinha, enquanto eu tô terminando de finalizar aqui. É? Eu tô com um escritório oh. em Recife pra liberar o dinheiro. Tu já né? Por causa de uma menina. Já acabou meu dinheiro. A Isso aqui já tem tradição. Já tem muitos anos essa toada, muito boa. Toada boa, toada que, que a galera levanta no show quando vai aquele poxa tem, tem uns encontros de toada que tem a, a disputa de toada? Tem, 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 tem tem. Que... Eu não sei improvisar. Não né? do... Eu admiro os, os improvisadores: que é Delmiro Barros. Sim, Delmiro Barros é muito bom no, no improviso, Galinga Boador. Paulo Nunes, com um Zé de Almeida. Paulo, Almeidas, Nunes, sim, sim, Paulo sim, sim. Nunes Zé de Almeida. Tem um, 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 um Natalis que a gente conhece ele o Canhãozinho, que é aquele sim, sim. lá de, de, de Alagoinhas, Pernambuco. Cara, ah. o final do Caravé era de improviso. Bom também, improviso, o Caravé, era de improviso. É o que, Por isso que eu admiro, assim, tenho uma grande admiração do Caravé, que ele era bom de improviso e bom no palco, na, na, na música. Ele era, no improviso, cara, ele era de mapa. Assim, eu, é eu, eu tomei muito café com ele. Tem uma música. Café lá na disco deixa eu te contar um caos aqui uma, que, que aconteceu comigo e com ele. Na hora do almoço. Ele saiu do estúdio da... da, da Startup. Tu chegou, venceu o cara pessoalmente? De pô. Uma, uma semana antes dele, dele falecer, tava Caramba. lá com a gente. Os CDs dele, do lançamento, sempre que gravava era. Eu, eu tive o prazer eu de não gravar chamada. Eu o cara não né? cheguei. Quando eu comecei a cantar, o cara véia já tinha, já tinha falecido. E o cara É... Ele tinha um negócio na hora do almoço fazer umas, umas, uns improvisos. Ele... ele era bom demais, eu, Oxe, tô... eu, eu tentando é me lembrar aqui, que eu disse: cuidado que, cuidado que tu tá comendo, Leonardo, tu vai deixar de ser lobo, pô, com caroço de feijão, um negócio assim, pai, eu, eu rir tanto. <laughs> ele era muito bom. Era bom ele tem uma, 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 uma boi dele que não saiu nos no, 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 no CDs dele, não saiu no CD. É, é uma letra bacana. Agora ele canta num tom. Porque eu digo, vala-me, nossa senhora. Um tom parece que ele tá doido nesse dia. E tem letra, tem, melo, tem melodia, não sei se eu. tenho lembro um trechinho dela. Ela é. WhatsApp, Instagram, Telegram. Que na época não era eu que já era mudei orgulho. a Era o era Era. é Como é que diz? É. Era carta, um negócio assim, carta. Eu que já mudei, né? Eu que já. Eu já coloquei essa parte. WhatsApp, Instagram, Telegram. Não adianta quem ama enviar. Procurei, mas não houve outro jeito que eu pudesse dizer, te provar. Só agora com estes poemas provarei que nasci pra te amar. Mais uma, da Minha é. vida é cheia de angústias e demais os os versatos, os versais, quando lembro o poeta que sonha. É uma letra bem, bem bacana, rapaz. Essa toada ela é um pouco comprida. Eu vou ver se eu coloco essa toada no, no, nesse DVD da gente. que ela é uma toada... Um, ela tem um sentimento danado, uma letra bacana, bacana mesmo, essa, essa toada. É o nosso saudoso Edivaldo José de Lima, né? Nasceu foi em Santana do Mundaú, é de Mundaú, né? O, o Caravé, ele é de, é de Preta. O Caravé é de não. não? A história dele é de é Chapreta é é. Lagoas. É Champreta. é verdade. Ele, essa é uma música, é, é, ele tem uma, tem uma música que, que diz, vou lhe meu telefone, que era um aboio. E ele colocou ela, eu tenho ela lá em casa. Em, em, não, estou ele... falando aqui que nós estamos errados, eu estou certo, está errado. Ele é de Santana, o cara botou, não, Lobão, você tá certo, ele é de Santana, do, do Mundau, Alagoas, é verdade. é? Yeah. É, Champreta, porque tem uma história com ele lá de Champreta, ah, mas ele, ele é de Santana. Dele, eles são de lá, né? Eu é, conheci ele é de Santana, o irmão dele tá um lá, repiado, Mundaú, é. o Repiado, eu conheci lá. Ele tem umas filhas que me acompanham na, na, nas, nas redes sociais, ele tem cinco filhos, o Caravé. Gente boa, as meninas, rapaz, Parece com ele pra caramba, as meninas do, do, do Caravé. Isso, tá aqui muito o... gente boa, Marquinhos, então, Lobão nasceu em Santana do Mundaú. você está certo. Santana do Mundaú é Alagoas. Alagoas, Alagoas. Santana do Mundaú é Alagoas. Né? Faleceu muito novo, com 31 anos. Né? Foi, é, muito novo, foi. Muito novo, muito jovem. Né? Ele. É, é... ele, é, ele é, o o cara, se não me engano, é da é do nosso, assim, nossa idade, assim. É da minha idade. É, o cara, é cara deve minha, ser da sua idade. Ele tem se você anos, não é. parece, mas está. Ainda bem que sua fisionomia é de um caba mais novo. Mas com, Lobão, gente, Lobão já tá 50, com 60, né, Lobão? 59. 79, Lobão. 59. 59. <laughs> Bota aqui, mas, Marcelo, eu tenho eu... Um cara de 59. Mas, mas não, é não parece, não, infeliz. Oh, tá com cara da barra, o infeliz não Vida tem. Vida cara... boa, num ar condicionado, preocupação ar -con... zero. Pro... Ah, papai. Simplesmente tem já 15 filhos e 15 Chegarei filhos. Chegarei lá. E eu só pararei quando a... chegar nos 15 filhos. A preocupação do Lobão é zero. Mas ele tá novão. Praquilo, não é casado? Não é. Pode, é. Sa... Olha, pode saber que não é casado. Por isso que ele tá novo. E tá enxuto. Enxutão. Né? Acaba casado. Namorado, tá... né? Namorando. Não, não. <laughs> os, no, os namoros de hoje são quase não um casamento. Nada contra né? casamento, viu? Obrigado, é. então, Assim, Mas tô com, pra quem tá com 50, você tá com 42. Eu tenho a idade de ser se é seu tio, tô com 59, é. né? É. <laughs> Tô com 50, mas 50 é... no escuro, mano. Né? Eu vou estar aqui com 50. 50. Tu chega já já aqui, daqui a 6 anos, né? Com fé em Deus. 8 é. Se... anos, vamos lá, Esse povo todo que tá é do nosso tempo. Vamos lá. Uhum. Tony Guerra tem uns 45 por aí. Tony Guerra. É. é? Isaías está dentro dos 50 também. O do Car... é, Carlinhos Tílio também está dentro dos, dos 40 e pouco. Zé Cantor tá com mais de 50. Toca do Rato tem uns 80. Não, mas tá chegando, tá tá chegando já já. Tem uns set... e 70. E o véi tá duro. Tá duro. Ah, meu uns... Deus! 30 shows esse mês não, agora. Vamos Ô, Mazinho, acabar... meu amigo véi! E andei do ralo, vocês vão matar o coitado do véi. Rapaz, não dá, não. A agenda da bobão. Raí tá cara. com o que? 41, 42? A raí deve ter isso aí. Os 42, é. né? É. Chantre tem o quê? Chantre tem uns 40. 40? A Chandre tem 40 já. Xande... O Wesley tem 35? O Wesley é novo. O Wesley é, é novo pra caramba. 38 será que o Wesley? Não, tem isso não, né? Tem não, Tem é não, do... o Wesley deve ter uns 34, não? 34 pra 35. Não. É 33? 33? 33. safadão tá, um tá no É tá demais. Um tá do buchão, meu Deus me né? Sabido. O, o Xande deve ter o quê? O Xande de Avião lá uns 39? 43 o Xand tem. Mas, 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 mas vai, vai ter que eu, um ano. É, mas, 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 mas vai um que um ano. Xand era do rádio, né? Trabalhava em rádio, Xande né? era. Era locutor eu, e gato eu, eu vi falar. Meu, não, aqui não, esse aqui é o Xand. O, esse é o Xande, a, o Xande da. Harmonia. Da, da, é, do Harmonia. É. O, Xande, o Xande comandante do avião deve ter, eu acho que menos de que isso? Tem 40, isso é mais novo que você. Ah, mais novo né? que eu, já vi que o véu é, tá eu mesmo, tô lascado. Solange deve ter umas, uns 40 também, será que tem? Solange é de Alagoinhas, Bahia. Solange deve ter isso, Tá está, está com uns 30 e pouco também. Tudo dá uma geração só, de um tempo só, né, rapaz? Seu almoço está chegando, viu? Ah, Você vai comer aí que vai vou dar... chupando bala tá... quando vai chegar no almoço. Vai dar dor de cabeça. O Lobão, é bom demais ver... A Solange está é da minha idade, está com 48. Só quase, quase chegando na minha idade, 48, olha, é tem 48. Não Nova e bonitona, né? Lobão, é bom demais ver o Busca Pé cantando Nossas Raízes, porque a gente sente saudade de casa... Magno Magnoeldo. eu moro em Porto, Portugal. Manda um áudio ah, para gente. Portugal. Portugal Coisa tá lá. a gente. E ele é de Arapiraca. Alagoas. De Arapiraca Alagoas Vamos mandando, vamos mandando para nós aqui os áudios. É o José de Milho, viu Marcelo Cedes No, no lá José de Milho. É, vê se ele confirma aí. ele tá perguntando para confirmar aqui. 71 não. Ah, Marcelo Cedes já te mandou, né? É, pode até existir alguém mais fã do, do Buscapé do que eu, mas ainda não conheci. Fernando Vaqueiro de Serrinha. Bahia, é Bahia, né? É Bahia. Bahia. Serrinha, terra ah, tá. da vaqueira. Manda alô pro homem que é o fã número um que você tem. Meu vaqueiro Fernando, meu patrão. Fernando Vaqueiro. Alô, seu Fernando Vaqueiro. Obrigado pelo carinho, garoto. Tamo junto e misturado. Só enchendo a irmã gritando ti ti Falam que o melhor vaqueiro do Brasil sou eu, comentam que o melhor cavalo da pista é o meu, mas dizem que sou a estrela no meio do povo, que meu dinheiro é muito e meu carro é novo. Olha eu não roubei nada, foi Deus que me deu. Eu sou um vaqueiro que rasga dinheiro e que canta balada. E vira noite de mente virada Que não sente medo de se arriscar Eu sou daquele tipo Que carrega a e pega a morena Que pena que eu gasto dinheiro sem pena Onde tem vaqueiro que não quer gastar Ei, Já tá tô me vaqueiro. chamando de busquinha doido Da rede rasgada, sou prego batido Sou ponta virada, doido por balada Cachaça e mulher Ah, eu tenho certeza que quando eu morrer Não vou levar nada, mas deixo um cavalo E uma namorada pra chorar por mim quando é lá. Quiser. Não, essa de hoje, não chora por nós morrer, Falo Não, que o melhor vaqueiro o meu... do, do Brasil, Brasil sou eu. Se for A pela p... de hoje, nós estamos mortos. Nós estamos mortos. É, ela, é, vamos fazer o seguinte: morre na sexta e no sábado elas já estão tá atracadas com o outro. Já <laughs> estão ah, casando, já apresentando para a família o novo marido, novo namorado. Nem mora. tudo, só pegar mais. Nem é Exatamente. <laughs> Tem umas aí que é fiel, ainda é do tempo do Hong é que nem mamãe. Papai morreu, mamãe nunca mais, vamos tocar nele. Exatamente. Aí tem umas aí que é desse tempo ainda. Deixa eu botar que... os cabos dos Estados Unidos que estão me né, ouvindo aqui, Aô! dos Estados Unidos. Fret Fly. Deixa eu botar aqui, peraí. O tá bom pra caralho, mano. lá. Aqui é Marcelo de Ribeiro do Pombal Bahia. Um abraço para o vaqueiro, busca pé. Só que ele mora nos Estados Unidos. Lugon, sou da Bahia. Moro nos Estados Unidos. Manda ele cantar essa música aí. O mulher, você é linda, tá mais linda, tá mais linda, igual você não tem. Mandou até a música, viu? Ô oh, mulher, você é linda. É mas... a linda das mais lindas. que tu canta alto. Sim, Igual alto você, o você tom, não. não tem. É, Jesus é esse. És mas... a flor que salta o cheiro. É Ai rainha. rainha desse vaqueiro. Você só me faz o bem. Não fica rouco, não, Busquinha, cantando alto desse jeito, não. não porque tu podia é, baixar é, um tom. Assim, né? Eu fico rouco quando eu gripo, né? Quando eu gripo, é. Eu, eu, eu... Eu fui fazer um show, era até mais uma vez pedir desculpa ao povo de Remanso. Fui fazer, fiz um show em, em, em Glória, Glória Bahia. Sim. Tinha aquelas passarelas. Uhum. Tava muito frio chovendo e eu lá empolgado, muita gente pra caramba, o povo uhum. interagindo com a, com a gente. E eu lá fiquei no Sereno. Fiquei no Sereno. De lá nós fomos pra Remanso. Remanso. Foi Remanso nós fomos apilando a carga, agora eu me atrapalhei. Deu ali naquela linhagem, porque eu tava doente, que eu quase não consegui cantar. Foi tarone, depois da gente foi Tairone Cigano. Foi pilão a carne. carne. não foi? Foi, foi, foi pilão a carne mesmo, foi. Tá. Aí chegou lá, rapaz. Quando nós viemos para o show, quando chegou em Petrolina, que eu parei para almoçar, que eu desci do ônibus. E paramos para almoçar lá no Bodobro, Quando eu fui pedir um... um, um foi pedir o rapaz um. um, um eu disse, quando eu fui dizer, tem bode, quando eu fiz. Para dizer tem bode, a voz não saiu, não. Aí eu comecei a ficar preocupado. Digo, não, mas deve ser porque eu me levantei agora. Hoje, quando eu cheguei lá e peguei uma carta que piorou. Piorou e Tarando tá, cantando, Tarando tá, foi antes da gente. Vem aí o melhor cantor de vaquejada do Brasil, o homem é bom, mas fez uma propaganda tão grande que quando o cantor subiu no palco, decepcionou o homem, meu roubo, oh, cadê a voz? Alô. Rapaz, o povo olhava para mim assim, que eu ia dizer, eu sou vaqueiro vaidoso. Não sai a voz, não. Alô. O menino começou a doer a garganta. Nessa enrolada ainda eu fui. Aguentei ainda até uma hora. Olhei para o produtor da banda e disse, pode parar aí que eu não aguento mais não. Já estou gosto de sangue na boca. Não está saindo nada. Estou vendo o povo ali embaixo fazer cara feia. E, e pode parar. Outra, tinha outra banda lá. Eu disse, pode mandar outra banda entrar aí que eu não estou aguentando não. Foi pulando do palco e descendo para o hospital. Tomei umas, umas injeções. Tomei umas agulhadas. Aí... Não melhorei, não senti melhora no, no meio do caminho. No outro dia nós estávamos indo para o Maranhão. Liguei para um amigo meu, para uma amiga minha lá de custódia. Ela foi, ligou para, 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 um, para um amigo meu que é Né, nem farma, nem passou uns remédios para mim. Rapaz, foi a mesma coisa tirar com a mão. Inflamação na garganta, foi embora. Graças a Deus fiz o show no Maranhão tranquilo. Mas foi a, momento, foi a única vez que eu adoeci, que eu fiquei sem voz. E a primeira vez foi quando eu fui preciso fazer uma cirurgia na minha garganta, que eu não tinha experiência de nada. Era tomando cana antes do show. E você faz hoje é, exercícios antes de. Faço? Assim, eu, eu porque o seu show exige acompanha. muito de você primeiro. É, condicionamento físico, você tem demais, é. que você é marombeiro, vai raiz, né? <laughs> aí não tem como busquinha perder pra ninguém no palco, não, porque aí é. É de duas horas de, de puxando ferro, e ela é besteira na madrugada. Não, uma vez nós fomos tocar em, em Salvador, na cavalgada, Uma cavalgada, e o menino disse: olha, lá é seis horas em cima do trio. Eu quem, cara, nunca aguenta? Aí ele disse: aguenta, que as bandas da Bahia aguentam. Eu digo, aqueles infelizes já <laughs> são acostumados, minha aleluia é com tanta peste, eu já estão acostumados já. meu maior horário de show que eu já fiz só foi três horas. Ele Não, mas lá é quatro horas. Eu digo, ah, pô, deu bom. Aí nós fomos para essa carrogada do Barrondina, puxamos a carvogada no carnaval do Salvador, rapaz, foi seis horas de pau colado. Dentro. Quando pensa que não apareceu uma carrogada para nós em Canhotinho, que é a maior do Brasil. Canotim, tem mais tinha mais ou menos ali, tem até um vídeo aí da gente, tem mais ou menos ali uns 11 mil cavalos, por montado nos cavalos, são 23 quilômetros. Dá um. 23, dá um. Creio, não deve. Dá uns 20 quilômetros. E nós puxamos, rapaz, nós começamos 10 da manhã. Quando foi quatro da tarde, quatro e meia, nós paramos. Saímos de um, de um, de um povoado para a cidade de Canhotim. Aí de lá, peguei o voo para tocar na Vaquejada de Serrinha. Eu digo, aí vocês querem esbagaçar com o cantor da Zandurinha. E o cantor veio aqui, graças a Deus, deu tudo certo e até hoje nunca chegou a faia não. Mas eu sou acompanhado, assim, pelo Afonso. Quero até mandar um abraço aqui para ela, minha amiga Sandra, é minha, a minha salvadora da pátria. Às vezes, quando eu estou um pouco rouco, eu digo, epa, acorde que o raqueiro está meio ruim. Fala Lobão, meu amigo. Boa tarde. Rafa Matéria sintonizada aqui no seu programa. Sou muito seu fã, como você sabe. Lobão, a gente, fala. Manda o buscar para mandar um alô aí pra, pra minha mãe Nilda e seus coelhos, que completou o ano ontem, que ela gosta também de, de música e de vaquejada. Fazendo favor, meu amigão Lobão. Dona Nilda, aqui em Brasília, Distrito Federal, em Santa Maria. Ô, dona Santa Nilda, Maria DF. Dona Danilda, aquele abraço, um cheiro, um coração. Santa Maria, conheço Santa Maria. Ah, Santa Maria. Eu Pedido para você fazer uma toada do Boi Cigano. Oh. Mas antes de você fazer isso aí, bora conversar um pouquinho? Bora para Bora né? lá. É o seguinte, não foi fácil o seu começo, não foi fácil, a gente sabe foi disso. Não. As dificuldades. Mas quando você chegou no Arreio de Ouro para assumir a, a frente do Arreio de Ouro, né, quando se torna Arreio de Ouro, o projeto que era a Aí você sabe do Ajeção foi para Arreio Bandagê, de Ouro. Banda G, era. Banda, era, banda a G, é AG, né? era. Banda, banda a G. G, na é outra coisa, é. então. Banda AG. Isso. Né? Tá. Aí você vai para o Arreio de Ouro. Você era um canto. Você, você, assim, eu me lembro que um tempo no Arreio de Ouro, o povo dizia assim: ah, o cantor do Arreio de Ouro é bom de vaquejada, é bom de toada, mas cantando forró, ele dá uma desafinada, ele não está tá inseguro. Você administrava como aquelas críticas? Porque hoje a gente sabe que você cantou aqui sem desafinar nada. A toada ajuda o cara a não ser desafinado? O improviso, Lobão, é, é o aboio... Isso é de dom, né? É o dom. Né? Eu, eu até hoje não, não me considero um cantor, assim. Não vou mentir para você. Ele fala de coração. Não, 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 botou, não entrou na minha meta, assim, dizer... Ah, eu sou bom, eu sou... Muitos falam, Xande já foi para cima de palco. Tirando o Caravé, o melhor cantor, o segundo cantor de Raquejada. Outros dizem... O caravé não existe mais, o primeiro é Buscafé. Belelê, balalá, o homem é bom... Não sei o quê, mas nunca deixei isso nada me levar... Ah, chegar nos caras, querer Subir passar por cima cabeça, do povo. Né? Não, cara, porque eu... Quando eu me lembro de onde eu vim, aí que, que aí que eu baixo a cabeça mesmo para qualquer um, assim, em termos da, da, da humildade. Porque você humilhar, a humilhação não ficou nem para um cachorro. Não dá certo você humilhar ninguém. Não dá certo você querer passar por cima de ninguém, porque você tem bens, bens materiais mais do que o outro porque você tem uma vida melhor do que o outro. Não parece você está humilhando ninguém. Não precisa você estar tá humilhando ninguém. Faça o seu papelzinho aqui na terra, porque isso aqui nós só estamos tá numa passagem. Nós aqui não temos nada. Nós aqui só estamos tomando conta das coisas aqui para os outros. Nós só estamos aqui é, pastorando, fazendo igual a outro. Né? Nosso linguajar é igual o pastor avagado. Então, eu creio que não adianta você estar tá humilhando ninguém, querer passar por cima de ninguém. Às vezes, é, eu, eu prefiro ser humilhado do que humilhar se for para chegar a esse ponto de humilhar alguém eu prefiro ser humilhado porque eu sei a consequência que eu aguento eu sei até onde aguento então assim o povo muito chegava vaso pronto quando o mano valter estourou eu recebi muita crítica eu achei como assim você recebeu crítica porque o mano valter ele estourou no vaneirão não é na vaquejada mano valter não estourou igual a Rede de ouro estourou com a vaquejada raiz igual a vaquejada do cara é tum, titubado, tum. né em uma das noites de fim de semana Eu saía procurado em um grande amor Parei de o um barzinho da minha cidade Contra os amigos que me avisou Tá tendo vai queijar né? o, o, o Mano Volta, ele veio com a... Com a com, com, vamos dizer assim, com a roubagem bacana, né? Que veio que é a música do, do, do Guilherme Danta, mais o, o Caninana. E cajueiro não dá coco, coqueiro não dá limão Eu sem você não dá não No estilo bacana, estourou com a música do... do, do, do de... André Mendes, né? Dá tá vaquejada para um bar, um então, nessa, nessa, nesse período aí, nesse período do, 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 do Mano Walter, recebi muita crítica. Olha aí, deixa de cantar vaquejada, os outros cantam. Tá vendo aí? Era a mensagem. E eu digo assim mesmo, é o momento do cara. Nunca cheguei para criticar, para ter inveja de ninguém, porque, graças a Deus, eu creio que é isso aí que tá... Que fez e que está fazendo o Buscapé. está no mercado ainda. Uhum. Né? O Busca Pé já viu tanta banda se acabar, cantou que chegava perto de mim, numa bosta danada, querendo passar por cima de todo mundo, e hoje está numa situação um pouco inferior à que ele estava. Né? Vamos dizer assim. Mas hoje, graças a Deus. Eu sempre eu acredito muito em Deus, é no único que eu acredito, que eu confio e peço muita orientação a Deus em tudo que eu vou fazer. Faço, tenho minhas loucuras, o pessoal da banda me conhece, as loucuras que eu tenho. Graças a Deus, é, quando eu tenho algo para desabafar, desabafar, ali com os meninos, não levo meu problema. Vida pessoal minha para de banda, também não leva tanto problema de banda para a vida pessoal. Então assim eu fico graças, a, fico muito grato a Deus por por ele sempre vir me orientando em muitas coisas. Redondo. Veio a pandemia, levei uma lapada grande, é, não estava. Tipo, relação ao show? Tava preparado, levei a lapada você, grande, nem shows e, e assim, você. não tinha um investimento, hum. não, tava, não não tinha nenhum investimento, é. renda de nada. É isso que né? Eu queria perguntar para você, eu vou lhe atrapalhar, lhe pedir desculpa por lhe, atra lhe não, atrapalhando, é, quebrando seu raciocínio. Mas eu quero aproveitar antes que eu me esqueça para perguntar e pontuar isso. A pandemia, é fato, ela foi o grande vilão dos artistas, né? Botou Alguns, pra matar. alguns tinham é, reserva. reserva, outros não. não. Mas você era acostumado a ter uma agenda de 20 shows por mês, 25 shows, 30 shows? Sempre isso aí. Nunca, se o miseravelmente se não fosse ruim, você fazia 15 shows por mês. Isso. Né? E ainda mais você estava vindo num, de novo no crescente, né? Exatamente. E, e você é um dos artistas mais requisitados para bolão de vaquejada, para feca de vaquejada, para morão, enfim, para cavalgada, né? Então, é uma agenda sempre é, é, cresce, cresce, sempre, a agenda sempre cheia. A pandemia lhe ensinou o quê como artista? Porque a gente vê que muita gente não mudou nada. Nada, nada, nada. Lobão, essa, essa, essa pandemia aí, eu conversei uma vez com um menino que tinha aqui na banda, com o André, falava muito também, conversava muito com o Pedro, com o Pedro, o dono da Rede Ouro, e conversei uma vez com o Rui, da Top Event, que hoje é empresário do João Gomes, do... do, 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 do Tazis, do Vitor Fernando e de, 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 de outros cantores aí. No início dessa pandemia eu nunca tirei férias, nunca fui para canto nenhum, eu nunca tirei férias. Aí resolvi tirar umas férias erradas é, ah, no momento, eu creio que foi também no momento certo, né? Quando foi em novembro eu disse, eu disse, Segura. vamos embora, eu disse, rapaz, vamos tirar umas férias aí, eu vou tirar férias esse ano. Ah, pai, tem muito show. Ai, eu disse, não, vamos para o cara, vamos para Vou pro Carnaval em Tamandaré, ficar lá de boa. Aí convidei uns amigos meus, que fazia ano que eu tinha visto, chamei a minha família para vir para perto de mim. Aí alugamos uma casa em Tamandaré, alugamos uma casa em Tamandaré e saí já no Carnaval, né? No mês de fevereiro, alugamos essa casa em Tamandaré e ficamos em Tamandaré. A casa não foi muito barata, mas se juntou todo mundo, né? Deu para pagar a casa tranquilo, cada casa deu sua parte na casa foram dez casais cada cada era sua parte e fiquei nesse carnaval no período do carnaval eu assistindo né ia para dentro do quarto aqui a colar e os comentários um caso do corona em Salvador dois casos em Salvador um em Recife cinco em Salvador dois em Recife e eu olhando isso e o cara já deitado de isso vai dar um baragadá... E na China o pau já comendo, 10 de novembro. Dessa doença. Comendo para lá. Terminou o carnaval. Tinha um shows. Nós tínhamos uma agenda de show maravilhosa. O empresário da banda tinha saído. Pedro assumiu a agenda da banda. E em, jane, em nove, dezembro, Pedro já estava vendendo show de maio. Bastante. Ah, para os caras ligando. E Pedro, olha, tal dia nós tocamos, tal tocando. Eu digo, é a ah, mentira da carta E quando o rapaz saiu, eu fiquei um pouco com medo da agenda na mão de Pedro. Porque Pedro é o dono, mas é um cara, ele era um cara assim, que não ia para cima do, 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 do pessoal, dos contratantes, não tava ali no meio, né? Eu digo, meu Deus do céu. Eu fico com medo, né? Do telefone da banda não tocar. E graças a Deus, não sei como foi o negócio isso aí, não. Parece que vinha aí. Parece que estava adivinhando. Por isso que veio esse, esse ideia dessa doença mesmo. Rapaz, nós tínhamos tanto show em 2020, Pedro vendendo. Eu digo, tu tá mentindo. Ele, é otário, olha aí, faça logo um videozinho aí pro, pro, pro menino lá do Pará. Eu digo, vou, e tu tá vendendo esse show por quanto? Aí ele, puxa X. Eu digo, tem certeza? Tempo. E eu digo, Pedro vai vender essa banda de graça. Ele não tá acostumado a vender, com, vender banda. Pedro, afastado da banda mesmo, de, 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 de tempo. Aí, quando o pensei nele, começou a me mandar o, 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 os textos para me fazer os vídeos. Buscava do Pará, do Maranhão, Bahia. Já no meio e de janeiro... o negócio engrenando de novo. O negócio engrenando de novo com a saída de André. Eu pensei que com a saída de André nós íamos tomar na, na carrapeta. Que o é é da Luan, né? É, e não. E deu uma melhorada grande. Pedro começou a vender muito show, né? E... Eu dei, caramba, bicho, graças a Deus, meu Deus do céu, oh Deus maravilhoso. Quando nós fomos tocar em uma carrogada em março, dia 5 de março, parece, na Bahia, eu deitado lá, aí, passando na televisão, Salvador, oito casos, Recife, cinco. Eu digo, isso vai dar muito. Peguei o telefone de Pedro. Eu vou pegar minha mudançazinha, levar para Bahia, viu? Vou sair dessa casa aí do aluguel aí. Tu é doido, menino? Oh, isso agora e mais me meu amigo. Para isso aí, os homens aí ventuar uma vacina. Eu digo, e vai, bonitão. Não diz, vai. tô vendo o pau comendo aqui na traição. Quando pensa que não, quando foi de noite, olha, não vai ter a cavalgada, não. A doença está A doença. Não, isso foi no início, né? Da no pandemia. Início no início mesmo. Ele disse: vixe, eu digo: ó, parece que não vai ter, não. É, Oxe, eu doido. Isso adoecia, é menino. Saiu, arruma uma <laughs> cura ligeiro. Digo, é, yeah. tá bom, põe pra frente. Aí pá, botaram a carrogada. Fizemos um show a pulso na carrogada. Quando nós chegamos da festa, quando nós chegou da Bahia, eu já botei o caminhão na frente da porta da minha casa. Peguei meus tá taquei em cima do caminhão da banda, mandei o motorista deixar na Bahia. Tu é doido? Eu com essa mudança. Ah, doido da quando Meu filho, esse ano aí não tem show, não. E tu vai Ela... morar na Bahia onde? Ó? Porque eu sou de lá, da Bahia, eu sou de Serra do Ramalho. Sim, minha sim, família é lá, que eu ia é. lá uma vez por ano, uhum. só ficava oito dias e virava pra trás. Eu digo, vou aproveitar por causa dessa doença e passar uhum. lá um, um bom tempo com a minha família. E ele, ah, Aí liguei, aí André, ó, tem um show de Jorge Matheus em, em maio. Na, na, na arena de Caruaru, eu disse: Você vai fazer show já já? Ele disse: Vai? Meu. Eu Tem não, filho de Deus. Não é doença aí como é que Ele disse: Sim, tu tá capaz de viando as coisas. Eu disse: Não vai não. Resumindo, falei com o Rui: Ele disse, Quando foi? Em junho? Cancela tudo. Setembro? Aí mudaram o shows pra setembro. Eu digo: Não tem show esse ano não, vocês estão é doido. Você não assiste as coisas não, é Aí me chamaram de doido. Juntou o Pedro e outros: Tá é doido, mas Essa doença aí, filho de Deus, não vai. Eu digo: Vamos pra frente. Quando chegou em junho, Aí eu conversando com o Rui da Top Evento, o Rui tinha uns eventos. Aí o Rui disse: "Ô ventinha, tu acha Tu acha o quê? Eu disse, ô Rui? Esquece esse ano. E olhe lá se nós tiver dia 21. O dia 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 2021, viu Rui? Se nós tiver, show, então, disse, você sobre você. Tu é doido. Você... Aí eu digo: "Bora para frente". Quando chegou no, em 2021, hum. eu digo: "Olha lá se nós for para 2023". Ele disse: "Não é agora, você que quer matar a gente". E nós tirou o um fim, viu? Você, e olha lá quem ainda as tá pessoas achavam aí. que você era pessimista e você Exatamente. era realista e eu o um menino algum tem um amigo meu que é Max me conhece Max disse busca tu tá arrombado que tu não sabe mentir tu não sabe dizer um não para ninguém não sabe mentir aí hoje o povo não quer isso aí e eu não minto para ninguém o cara me perguntar uma coisa eu digo na tora eu não tenho meu dedo tá doendo e eu <laughs> falo mesmo quem quiser levar para um lado mal leva só eu dar um conselho para uma pessoa da dou... Mas, Lobão, tu. Ah, não, eu digo, ô oh, Lobão, isso aí não dá muito certo, não, pô. Isso aí, eu sou logo diretão, não tem negócio de estar tá dando a rude aí comigo, não. E sou verdadeiro. Se eu gostar, gosto, se eu não gostar, também não gosto, nem quero também, nem chego onde a pessoa está, e também nem chego, e nem quero que a pessoa chegue onde eu estiver. Não gosta, não gosta, e acabou, se acabou. Então, fui dizendo isso, né? Pô, menino, isso é é doido, não sei o quê. Resumindo a conversa, passei quase dois anos na Bahia. Dois anos não com o meu sem de pandemia, cantar. sem cantar. Quando eu fui na minha conta, que tinha lá 70 reais. <laughs> Brincadeira, mano. Aí eu disse. Jesus. Jesus amado. Vamos agora começar a vender as bagaceiras. Aí comecei vendendo. Carro ré. Casa ré da radiga. aí é doido. Aí veio um, um cara hoje que ele é deputado, lá candidato a deputado, Euris Ribeiro, lá de Bom Jesus da Lapa. Disse, busca, tem um arlai aí para fazer, você quer fazer. Eu lhe pago X nas lives. Eu quase caí de costa. Você, para não dizer assim que tá morrendo, aí eu segurei ainda, mas a lágrima veio nos olhos. Eu segurei assim, eu disse, faço, rapaz. Faço Fiz duas lives para ele, passei uns seis meses comendo daquele dinheirinho. Tcham, tcham, era comendo as unhas que tá? Um ligava, Mateu, né? busca, vem participar aqui, eu te dou X. Aí corria para lá corria para Pernambuco. Só que. E a, o óleo começou a subir, a bagaceira deu no mundo assim que as viagens estavam quase comendo o dinheiro, que é longe, 1.450 quilômetros de Serra do Ramalho para pra, Pernambuco. Aí o dinheiro das lives, o óleo estava quase comendo, sobrava para mim 1.500 conto, 2 conto. Eu digo, ô, cabrão. Então, assim. Mas eu era fui... o que tinha, né? era o que a gente tinha. Exatamente. Né? Eu fui vendo e eu deitado, eu digo, olha. Com fé em Deus Jesus Cristo. Com fé em Deus, quando voltar, eu vou me organizar. Não vou de uma vez. E sempre uma orientação a Deus. Eu digo, eu vou devagarzinho. Não vou meter a cara de uma vez. E eu estou indo. Devagar, me organizando. Que eu, porque como é que você, vai querer, não criava um bode? Dezoito anos eu de banda, tinha meu sítio e não criava uma cabra. Vim aprender agora. Com a graça de Deus veio um anjo Deus mandou um anjo para mim no meu na minha conta quando eu 70 reais Jesus Cristo mandou um anjo para me ajudar na venda do meu sítio que eu fiz uma loucura lá em custódia fiz um que eu acho que Ninguém de petrolina faz, né? de petrolina para para Caruaru eu acho que não tem uma loucura daquela que eu fiz não no bem no nada você morar duas hectares com Três metros de altura praticamente, veio um rapaz, graças a Deus, comprou, peguei uma parte dele, deu uma investidazinha lá na minha cidade, e graças a Deus, quando eu investi, também voltou as coisas. Aí as coisas hoje estão tá normalizando, mas hoje o que eu pego é para fazer meu pezinho de mi. Que hoje não é só buscar pé. Hoje eu tenho um rebanho de bacurinzinho, que eu estou parecendo aqueles. Aqueles. Como é o nome daquelas ratazana, não? Como é o nome daqueles bichos? Como é agarrado nas minhas costelas? Então não é só buscar eu, pé, hoje eu tenho a eu preocupação. É, aqueles saruê, rato, aqueles bichos que passam ah, por aí na que... pista. Como é <laughs> saruê mesmo, Esca, né? É saguinho, é. né? Então não só é buscar pé. Então hoje eu tenho que ter preocupação. De primeiro, eu não me preocupava tanto assim, né? Mas hoje agora tenho que preocupar com as pessoas que estão ao redor de mim, com aqueles que me acudiram. De primeiro, Lomão, eu. eu eu ganhava, eu, eu ganhava bem, ganho bem até hoje, graças a Deus. Mas hoje, eu, uh, fazendo com a outro, antes da, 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 de botar o carro na frente dos boi, eu estou onde eu estou hoje, eu acho, graças a Deus, pelo que eu já fui, pelo que eu sou e o que eu já fiz. De pensar primeiro no, no, no próximo. Em vez de pensar em mim, eu pensava nos outros. Primeiro. Ajudei muito minha família. Né? meu pai meu é pai você, foi, e... você sempre foi um cantor de sucesso um cara assim que por muitos shows na banda e por você ser a estrela da banda supõe que você tem uma boa remuneração tem uma boa remuneração ah, cara. e hoje, hoje ninguém sabe o que aconteceu estão dizendo que você é sócio e dono da banda não eu nem sou fazendo igual a outra não é dando uma má resposta eu nem sou e nem quero ser. Uhum. Né? Foi igual no início aqui da conversa. Fazendo, não, sei. não quero ser sócio. Quero ganhar o meu, que eu sei o que, é que eu vou fazer, eu sei o que, é que eu faço. E, não, é um e eu, eu ganho bem, graças a Deus. Ganho dá de, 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 de fazer minha feira, dá dado de, de, de pagar minhas pensãozinhas. qualquer minhas 100 pensãozinha. mil reais a gente ganha bem. Oh, tá <laughs> e muitos perguntaram, mas por que ele... ele é, ele ganhou tanto dinheiro, o cara estourado. Ah, é bonito. Rapaz, eu, se eu quiser, foi igual nós estávamos começando na estrada. Se eu quiser, eu fico lá do topo também, do YouTube. Se eu quiser, sim, eu fico lá, sim. sendo os primeiros a ser assistir uhum. ser o primeiro ouvido, de todos uhum. os cantos. Né? Tá numa televisão direta, se eu, se, se eu quiser. As coisas não é bem assim. Né? Eu, você eu... Pre prefere a coisa orgânica, real, sem se de saber quem você é? Tenho quantos mil seguidores hoje? É pouco. Ah, é pouco, mas é. É o seguidor de Buscapé, o fielzão. Uhum. Nada comprado. Nada. Tem um 287, se não me engano, é 5. Né? Seis. Tá aqui o seguidorzão do Busquinha. Originalzinho, conseguido, na tora aqui. Sem muita bagaceira, sem estar tá muito... Um... Cheio de... De, de mostrando... E do Array, 385. 300 e pouco. Do Meio Array. milhão de pessoas, é. mais ou menos, tá aí. Então, assim, eu ajudei muito minha família. Meu pai adoeceu. Truz para o Pernambuco, foi luta, 15 dias com meu pai, pá, tá, lutei, gastei um pouco, minha família nós vem de, de gente humilde, meus irmãos mesmo dizem busca se você hoje, se você hoje se quebrar aí, nós não tem condições de, de lhe bancar em nada, o que nós possa fazer aqui é um ajudar a comprar uma feira para tu, são todos humildes meus, minha família, uhum. né, é, minha mãe adoeceu, fui para cima gastei minha mãe com todo o amor do mundo eu vendia tudo pela minha família eu vendo tudo eu não pode ter pode ter uma bmw um avião um helicóptero pela minha família eu faço tudo eu faço pelos outros principalmente quer Devo ver dirá pela minha, família né é, dirá pela família aí veio minha irmã trouxe minha irmã para pernambuco deu um câncer na na garganta Lutei com ela, graças a Deus. E o mesmo é quem vou. Chegava do chupo, pulava dentro do de um carro, morrendo de sono, levava ela para o médico. Fui para Arco Verde, o doutor Paulo descobriu a doença. Vamos fazer a cirurgia, vamos, vamos. Peguei cedo, tratamos. Ela ficou aí uns cinco anos comigo. Eu quero ir embora, quero ir embora, rapaz, você tem que estar. Tá. O médico passou os remédios direitinho para ela tomar. Foi para a Bahia, se desleixou, os remédios, ah, esses remédios estão tá mim. Mas não ia no médico ver o que era. Começou. Crescer muito a barriga dela. Foi no médico. a médica disse que ela era que ela fazia uma dança desse zumba. era uma Minha irmã não tinha tristeza. Minha irmã era pior que eu. Não tinha tristeza para ela. Era só alegria. Todo canto de serviço minha irmã era uma alegria brava. Quem cozinhava era ela. Ela tinha um... Fazia ela chegar de viagem. Ela ia buscar para estar chegando. Aí ela ia lá pro sítio, matava a galinha. Fazia a mesma comida que eu queria mesmo comer. Que eu achava gostoso. Então, minha irmã... É, quando eu fui na Bahia fazer um show, que eu vi ela, eu vi, que me deu aquele choque no coração. Ela um pouco magra, a barriga grande. Trouxe ela pro Pernambuco, foi luta. Eu sofri com meu pai, sofri com minha mãe, agora com minha irmã, eu pensei que eu ia junto. Eu digo a vocês, Lobão, a pior doença do mundo, esse câncer aí, cara. Ele bota pra lhe humilhar, para lhe esbagaçar, ah. pra deixar você só o pó da rabiola só o final. Cara, eu, eu entrei, fui muito pra. Andei muito em hospital, tudo. Eu creio que é uma das coisas que me ajudou, que vem sempre me ajudando. Eu, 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 não, eu, eu sei o louco velho mesmo que eu sou, o busca-pé que eu sou. Entendi. Sem passar por cima de ninguém, sem, sem humilhar ninguém. Bora pra dinâmica agora, pra gente, né? Já, já almoçar. E daqui eu roupa pra rádio pra tocar você. Cadê meu patrão? Cadê o quê, meu irmão? Então é pedindo pra você tocar a toada do boi cigana, é porque o ontem tá. Fui uma festa no sertão para peguei o boi mais valente do sertão. Cheguei na festa, já ouvi lá do boato Tome cuidado quando foi entrar no mato. O boi cigano é ligeiro, igual gato. Pra pegar ele tem que ter opinião. O fazendeiro me abraçou e foi falando: Que este boiato corre mais de 15 anos, tem um diploma para quem pegar cigano. E deixa ele amarrado no morão... Xamã! Eita! É! Então, meu irmão, falando da pandemia... A, a, essa pandemia, eu, eu, eu disse aos meninos, eu digo, pô, vai, agora vai dar uma alinhada. Quando foi com 30 dias, eu voltei a palavra que eu disse, pô, vai piorar, mano. Vai, não vai... Piorou. E piorou. Piorou. Muitos, alguns melhoraram. Eu mesmo, quem tem medo dela é eu eu vi aí, que eu vi tanto ricão cara, bilionário, me acorda, me acorda não teve jeito, nem vaga em hospital tinha, nem, nem caixão mas tinha, era pegando dentro de um saco, jogando pela perna dentro de um buraco, igual um indigente aí acabou, perdi muitos amigos muitos, eu graças a Deus nunca nem peguei ela mas tenho medo da gota. eu tenho medo da molesta medo grande e eu vi que a riqueza não vale nada nada para isso aí não isso não, não rala um conto o bom é você ter uma vida hoje tranquila ter uma vida sossegada sem tá estar atropelando nada ah, eu quero comprar uma casa, um carro, seja lá o que for comprar com leveza, se puder não está se esbagaçando, não, tem que ter tem que comprar naquela loucura braba chapéu você já tá com o um chapéu branco na Vamos cabeça. Mostrar a careca é. pro povo. Muda o chapéu, pode mudar. Bota o seu outro boné, pode botar seu boné. Deixa isso aqui mesmo. Tem que tirar. Porque que tirar? o chapéu você vai botar isso aí só ah, quando é. você gosta da pessoa. entendeu? É. é? Então tem que tirar o meu, De Gosto... gosta cada é. pessoa. É. Mais ou menos esse truquezinho aí, é. Puxa um. Mas Não, bota só aqui, ó. Eu quero preto, Lobão. Não, pra essa pessoa é o branco. Branco. Ah, chaco... ah não, eu, eu dizer... pergunto. Busca isso pé. É. Você. Pra essa pessoa que vai aparecer aqui, você bota o branco, o chapéu preto? Ou você dá uma descarga? descarga. Eu acho que eu vou botar branco aí pra todo mundo, porque eu não Cera. tenho uma raiva de ninguém. Ah, ou quer o gongo? Pá. O gongo é passar, né? Ah, certo. Ah, não, não quero comentar, não. Passa aí, eu passo. Valeu, entendeu? boi. Só são três créditos de gongo. Pode você ser. quer ir pra casa, riar, ar arregar, ou vai fazer o chapéu? Vamos embora. Então bora jurar. Fala juramente, né? Sua mão. Você jura dizer a verdade somente, a verdade nada mais a que verdade. a verdade absolutamente. A verdade, a verdade, a verdade. <laughs> Busca pé, excepcionalmente hoje nesse horário com o Lobão. Tarciso do Acordão é branco, preto, gongo ou descarga. Brancão. Branco, branco. Branco é bom? É branco é bom. Eu forte, Eu tenho empatia, ah, simpatia e tal. Simpatia? Isso. O Tarcis, conheço pouco. Mas sempre. <laughs> mas sempre, quando a gente se vê, me recebe bem. Eu vi o Tarcísio, toquei com ele duas vezes, né? Toquei com o Tarcísio duas vezes, participei de uma live do Luan Estilizado, no Luan Estilizado é enfrita, Busca Pé gente boa Tarcísio tá, um cara do bem um cara que veio do, também de origem humilde né pelo que ele já me disse assim e pelo que eu tenho visto do Tarcísio tá, um cara bacana um cara legal <laughs> Tel Santana, mas não é Tel Santana, não. Botaram é, errado. Botaram a foto. É, botaram que... errado. Foi. Nunca foi Tel Santana aí. É. Eu mostrar aqui, ó. <laughs> Rapaz, Tel Santana até tá é bonita ali. Aqui hein? nunca foi Tel Santana. Quero pedir perdão ao Tel Santana, que é meu amigo. É. Desculpa, aí. Tel Santana aqui. que foi esse Tel Santana. Santana que fizeram? Aqui botaram botaram até um cara. A pessoa que inventou esse Tel Santana aqui, que Jesus Cristo. Me perdoe, Tel Santana. Mas pro Tel Santana, que é um dos maiores empresários do Brasil. Todos conhecem que botaram esse rapaz aqui, eu não sei nem quem foi esse rapaz. É, aí Pode repos... falar o... como é, passa, pula, não, ou você, pega o chapéu. Você barará. faz o quê? Você quer botar o branco o preto pra ele, ou dar descarga, ou o gongo? Fica à vontade. Tel Santana, cara bacana. Assim, Qual o chapéu que no, no, você escolhe primeiro antes de falar? O, o Theo? Hum. Cara, eu vou escolher o branco mesmo. Um branco, né? Vou escolher o branco. Pronto. Eu creio que todo ser humano erra. É? E, e pelo que aconteceu no arreio, não só foi o Theo, teve muito. É, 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 uma equipe, um equipe. Eu creio que faltou. Um... Rapaz, não sei nem por onde começar a falar. <laughs> Mas eu vou dizer a você uma coisa. Theo Santana pegou o arreio, era para dar uma, um embalo bom. E não deu certo, acabou não dando certo. Né? Que o é, é, o Rede é uma banda boa, buscar um para uma banda boa de se trabalhar. Sim. E acabou não dando certo. Mas eu, eu, eu fico com, com um branco, com ele. Com okay. um branco. É, Zé Vaqueiro. Zé Vaqueiro, não conheço pessoalmente. Não conheço assim, para chegar para trocar ideia. Não conheço o Zé. Não conheço o Zé. Mas também não tenho o que falar do Zé, não. Um menino bom, pelo que eu vejo, pela, na, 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 pelo que eu acompanho nas redes sociais. Menino. Tava bem no, Tá bem ainda, né? No mercado. Deu um papo grande. Né? Mas é um. Um, um Zé, que esses dias eu tava assistindo. <laughs> esse dias eu tava assistindo a live dele com o Leonardo. Todo mundo acha que é um, um veão, né? Mas é um, um garotão. Né? Mas um abraço pro Zé Raquel. Alcimar Monteiro. Alcimar Monteiro, gosto muito da música do Alcimar. Sou fã da música do Alcimar. Chapéu branco para ele, ele gosta de usar branco. Chapéu branco para Alcimar. Bolsonaro, política agora. Preto, branco, Golga. Uma surra boa. <risos> Preto. <risos> Preto. Ah, é. Faço Faça igual, vou fazer igual e canar um desacreditado. Sim, sim. Um desacreditado. Cara que não confiou na, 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 na medicina, né? E várias coisas que aconteceu aí. Muitas. Até preto. Pretão. Tatu Guel. Papuco do Brasil, uma cantora muito boa, talentosa. Gente fina, conheça a Tato gente fina. Leonardo. Sou fã desse cara. Leonardo. <laughs> Sou fã do Léo. Cara humilde, um cara bacana, espontâneo, cara. Chapeuzão brancão para você, viu, Léo? Forte abraço, garoto. Delmiro Barro, é uma figura. Delmirão, gente boa demais. Batalhador, lutador, cantor, compositor, repentista. Delmiro aí é tudo. Gente boa, gente boa demais, Delmiro. João Gomes. Não conheço ainda pessoalmente, né? Mas é um menino bom, um menino que. Acabou de, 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 de dar mais ainda um, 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 um empurrãozão no nosso forrozão pelo mundo afora. Rodbala. Rodbala, gente boa, Rod, gente boa, chapéu branco pro Rod, gente boa, cara legal. Márcia Felipe, gente fina, Márcia participou comigo, né? No, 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 no... Chapéu branco para Márcia, gente fina demais a Márcia. Gleidson Gavinho. Gavião. <laughs> o Gavião. tá bom, é Ele tá diferente. É, é. Né, claro. Gavião, chapéu branco pra tu, meu amigo, Reg. Cara que eu gosto. Cara verdadeirão, o Gavião, né? O cara. Gustavo, Gustavo Lima. Gente boa. Conheci esse cara em Recife, numa, numa festinha que lá no Moído lá. Não sei nem como é o nome da festa, que é tanto nome agora que o vaqueiro é meio desatualizado nessas coisas. Um negócio lá que ele tava indo pro escritório da Luan. Gente boa, cara bacana. Aê. Nossa, o cara véia! Gente boa demais, cara véia. O Marcelo, não cheguei sal a conhecer. Marcelo salvou o chapéu, Marcelo. Salvou o chapéu hoje. Não cheguei a conhecer o cara véia. Tinha muita vontade. ave Maria. Se esse cara fosse vivo, eu dar tanto abraço nesse cara, eu acho que ele ia ficar com raiva de mim. E de, de, que de, de, era batiga, de, de, de. Né? É, porque Perodo. grande cantor aí, o cara véia. Cantorzão de mão cheia. Aô! Salvador dos pobres! Salvador, aí botou é nós pra comer picanha Botou nós pra andar de moto Que nós era tá gado de pé O homem aí foi O melhor presidente pra mim Do, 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 do Brasil Amém sua, sua, Suas escolhas né? é. Edu e Maraial Gente boa, Edu e Maraial Dois cantores, dois compositores Dois músicos Os caras com talento maravilhoso Tem sua história pelo... Principalmente pelo pelo sul ali da Bahia. Marquinhos Maraial é Edu. Maraial, Maraial e Edu. Duas figuraças, gente boa. Chapéu Branco pra vocês. Zé Neto. Não conheço pessoalmente o Zé Neto. Mas Eu tem muita música que ele boa, tá aí não, né? Mas... É. Não, não conheço o Zé aí, Neto né? pessoalmente. Acaba bom, acaba parecendo bem, né? Cara, gente boa. Cláudio Rios. Gente boa, demais, uma alma maravilhosa. De vez em quando liga pra mim, bora vaqueiro, vamos mexer o xerém. vamos embora. Tá mais nós amanhã, Claudio Rio, né? Cláudio sábado. Rio, tá, mais nós, sábado. tá mais nós, sábado. Tá mais nós. Tá em Capanema com a gente, sábado agora, e na Bahia também, Vitória da Conquista. Gravei muitas coisas do CD dele da Boa, Chamadas muita CD canção o Claudio tem, maravilhosa. Canção do Lenço, né? É. Acabou o Eita, coisa boa, passou, né? Rapaz, o tempo passa rápido, porque duas é horas e trinta já, horas, Marcelão, hein? Duas horas. Duas e duas horas, horas e trinta de entrevista, é de, de verdade. Que coisa boa, né? Segurando aqui o pico de 200 pessoas, tipo, sempre muito bom, muito bom. A gente não faz nesse horário, você faz à noite, né? Mas é uma... foi uma grande experiência para provar também que dá pra gente fazer nesse horário e deixar nesse horário também. Né? Eu sempre fazia dois, dois horários, mas a rádio atrapalhava um pouco, mas agora mais do que nunca a gente... Já sabe que dá pra trazer o conteúdo pra vocês nesse horário também, na hora do almoço, né? Mas não. tem que ter um almoço um pouco antes, senão né? a gente fica meio, é, meio brancão, né? Ainda bem que eu comi bem lá no hotel. Não, você comia bem aí. demais, eu não comi nada nem ninguém hoje. Não deu pra nada aqui, aí. Ei, eu... <laughs> <laughs> papai, né? Tomou café, Marcelo, tu também? Tá no biscoitinho, tu, Marcelo, vocês é também? Ah, mas estão tu, tudo comida aí, ó. Ah, quem dormiu foi ele, nunca vi dormir desse jeito, não. não. Pai, é Os capé, manda um abraço pra todo mundo. Muito bom ter você aqui com a gente. Muito obrigado de verdade. Lobão, eu quero agradecer a você e a todos os ouvintes, a todos que nos assistiram, que vão nos assistir nesse momento. Agradecer a cada um de vocês pelo carinho. Me emocionei muito. Não sabia que eu tinha esse, esse, esse conhecimento brabo aí pelo mundo afora e, e esse carinho imenso. Falando a vocês de coração. E quero desejar a todos um... um... Uma ótima. Isso aqui vai ser assistido em vários momentos, mas nós estamos aqui à tarde. Uma ótima tarde para todos. Boa noite, e boa noite, ou né? manhã. Que Deus nos abençoe, que Deus nos dê muitos anos de vida, saúde e traga muita alegria para a gente. E é dizer a vocês que eu fico muito grato por esse carinho que vocês têm por Buscar Pé a Rio de Ouro. Agradeço de demais de coração, primeiramente ao nosso bom Deus e a todos vocês que admiram, que gostam do, do, do meu trabalho. Muito obrigado pelo carinho a nosso amigo Lobão e a todos que estão nos ouvindo e nos assistindo nesse exato momento. Muito obrigado, gente, pelo carinho. Muito obrigado mesmo. Tá vindo trabalho novo do Busquinha e vem DVD também, Busca Pé Canta 100% vaquejada. E quero pedir já a todos algo que saiu aqui, que ninguém gostou, minhas desculpas. E muito obrigado pelo carinho de cada um de vocês. Forte abraço. Tamo junto e misturado. Muito obrigado mais uma vez a Marcula, Bruno Marcula, ao Pedão, a né? todos que fazem o escritório do Busca Pé Rio de Ouro. Muito obrigado, Busquinha. Valeu, gente. O Marcelo Cedês está aí, Marcelão também, né? Da Pop que está aqui me ajudando hoje. Paulinha Ferreira, todo mundo que nos ajudou, né? O Guilherme Dantas que também deixou tudo organizado para hoje aí. Mas enfim, você que está em casa, muito obrigado por ter acompanhado a gente. As pessoas que ligaram, que participaram, que mandaram mensagens, que estão ainda no chat aqui, obrigado de verdade. Sexta-feira a gente se encontra na mesa forrozeira. Vai ter Berg Lima, não, vai ter a Nick com a gente de novo, o Léo Felipe, a Dani tá voltando, a Stephanie e muito mais. Na semana que vem também tem Diego Rafael já, Diego Rafael já, ligado? 16? É, é. Diego Rafael, vai ter também Cláudio Mariano, vai ter Marlos Viana, vai ter um monte de gente aí anunciando pra vocês, tá bom? Um grande abraço, fiquem com Deus, até o nosso próximo encontro e a gente se encontra sempre aqui e se inscreva no canal logo. Se tá assistindo pela TV, vem aqui se inscrever, ajuda a gente a crescer, bater sempre mais, mais inscritos. Dá um like, não esquece de botar lá o gostei, né? De curtir a gente também e de indicar, de compartilhar com alguém, porque essa live vai ficar aqui, essa, esse episódio vai encerrar a temporada da semana e vai ficar aqui para toda a vida, a história de Busca a Pé e as suas cantorias, seus, seus sucessos, tudo, tudo, tudo vai ficar aqui, tá bom? Um abraço, fica com Deus, tudo de bom, vamos embora, tchau, tchê, tchê, paixão! Aô, saudade!